Boa noite, meus amores lindinhos, deliciosos demais. Mais um palpitando pra vocês. E eu estou aqui com o meu viado favorito. Tudo bem, meu viado? Como é que está? Tudo bem, boa noite, Lucas. Boa noite, você que tá em casa nos assistindo. Como é que foi a semana, viado? Você tá todo bonito hoje, né? Olha a camisa social da Lina. Rapaz, tá um negócio assim alinhado, sabe? E, ó, mano, no último episódio. No último episódio, o que que aconteceu? Eu trouxe uma dica de como você sorrir. E depois eu fiquei rindo daquilo, mano. Tá ligado? E aí eu peguei e pensei assim. Aí eu comecei a rir do que eu tava rindo. E tipo, mano, sabe o que que eu penso? Que eu percebi? Eu percebi que quando a gente ri, os nossos ombros mexem e a barriga também, assim, ó. Acompanha o riso. E aí, tudo bem. Depois você vai lembrar em casa. Parece ser uma parada besta, mas não, mano. Tudo está conectado com sorriso. Como é que é? Olha lá. Ai, menina, fechado. Muito sério. E a gente vai saber sobre, um pouco sobre essa conexão do nosso corpo com a mente, com tudo aqui, né? Porque estamos aqui com ela, a Carol. Carol, nome difícil. Cereta. Lembra de cereja? Carol Cereta está aqui. Eu tenho um problema, doutora, tá? Por isso que eu não consigo. Isso todo mundo. Gente, boa noite. Mais um palpitando com vocês. Sejam bem-vindos. Se inscreva no canal. Aciona o sininho. Tririririm, e vamos nessa que vamos começar esse papo gostoso demais. Deixa seu like aí antes da gente falar com nossa convidada, por favor. É muito importante para nós. Estamos aqui com ela, a diva poderosa. Gente, ela tá num look maravilhoso. E o cheiro que tá esse estúdio aqui. O cheiro que tá aqui. Ela tá num look muito agradável. Esse vestido dela combinando as cores e a sandalinha da Carme Stephanie. Tá um negócio muito bonito. Olha, reparou na tá, sabe, gente? Ela tá maravilhosa. Parabéns, doutora. Obrigada. E vamos obrigada. Nessa. Bora. Muito obrigada. Vamos conhecer um pouco mais a doutora, já assim, de cara, quem é? Olha, que, doutora, me manda, por favor, as informações, só pra gente colocar. Aí ela coloca, psicóloga, não sei o quê, mãe, não sei o quê, não sei o quê, a Universal. Era um monte de informação ao mesmo tempo, porque a mulher é boa, viu? Vamos lá, Carol. Bom, boa noite, né? Primeiramente, fico muito feliz pelo convite. E assim, né, depois do que o convite surgiu... O quanto que o Danderson ficava falando, olha, estão enchendo aqui minha caixinha de perguntas, vai ter bastante movimento. Eu falei, meu Deus, né? Eu fico nervosa porque não sei o que, que me espera. Por quê? Até porque ele não me falou nada, não deu nenhum spoiler do que vai acontecer aqui. Eu não sei, eu falei assim, tô por conta, vamos lá. Ele só me perguntou o que eu queria beber, eu falei, meu suco de caju. De resto, não sei o que vai acontecer aqui, gente. Novidade. Muito bem. E a gente conseguiu, né? O viado conseguiu esse suco de caju. Como eu tô conseguindo esse suco de caju? Eu tenho minha fome. Chegou aqui um garrafão, tá? 2 litros de suco de caju. Não, eu gostaria de agradecer a tia Selma. A dona Selma lá, que tá sempre nos salvando. Tia Selma, beijo. Muito obrigado, viu, pelo nosso suco de caju. Ei, doutora. Quando nasceu, quando estreou, da onde veio, casada, solteira, se tem filho, se tem pet? Vamos lá. Bom, tenho 27 anos, né? Eu sou mãe, sou esposa, né? Então sou casada. E fala nesses... o nome do boy. Ah, do Evandro, né? Fez maior propaganda aí. Tudo que era grupo, Evandro. Ele mandou, né? O podcast de hoje. E fico muito feliz realmente por ter ele na minha vida, né? A gente já tem 10 anos juntos, então não é pouca coisa. A gente começou a namorar, eu tinha 16 anos. Então, tudo que a gente construiu foi realmente juntos, né? Porque com 16 anos não era muita coisa, né? E aí a gente foi desenvolvendo realmente juntos. E hoje a gente tem uma filha e estamos aí, né? Muito bem. Formou quando, doutora? Olha, eu me formei em 2015. Eu entrei na faculdade com 16 anos. Eu, antes de entrar na faculdade, eu meio que desenhei o que eu queria, né? Eu já sabia as condições que eu tinha e que eu não tinha para eu entrar ali naquela faculdade. Então, antes mesmo de entrar ali em 2011, né, que eu entrei na faculdade, eu já tinha alguns
passos já planejados do que poderia acontecer e do que não poderia acontecer na minha vida. E entrei em 2011 na faculdade. Por influência de alguém? Era o curso dos sonhos? Não, foi realmente por pesquisar e por eliminação, né? Tinha curso que eu não me identificava. E aí, consequentemente, fiquei entre dois cursos, que foi Direito e Psicologia. E eu tenho até uma história bem interessante para contar sobre o Direito e a Psicologia, né? Porque naquela... Quando eu falo assim, naquela época, parece que eu tenho 50 anos, né? Mas, assim, logo, né, quando eu tomei a decisão e falei, ah, Psicologia não era uma profissão tão... que a gente imaginava que ia ser tão necessário quanto a gente vê hoje, né? Hoje se fala da psicologia com muita naturalidade e, de fato, não é o que acontecia há 15 anos atrás, 10 anos atrás. Então, quando eu falei assim, ah, quero psicologia, meus pais olharam e falaram, tá, né? E o que vai ser essa profissão? O que, é que vai dar dessa profissão? A gente tinha muito a ideia do direito, né? Enfim, é uma das profissões mais antigas e reconhecidas, então acreditava-se que eu talvez me daria muito melhor no direito do que na psicologia. E na época, quando fui fazer o vestibular, eu tinha a opção do ProUni, né? Porque minha mãe sempre foi professora de escolas particulares e a gente, consequentemente, era bolsista. Então tinha como eu entrar nesse programa do governo, que foi o ProUni. E na época eu coloquei lá com a minha nota do Enem para direito e psicologia. Eu falei, alguma coisa eu vou cursar, eu vou fazer. E aí, quando saiu o resultado, eu ganhei uma bolsa integral para Direito, que na época era na FACE. Acho que era FACE, né? Uma faculdade super reconhecida de Belém de Direito. E ganhei 50% para Psicologia. E não contei para ninguém que eu ganhei 100% de Direito. Porque, obviamente, se eu contasse, talvez hoje eu ia estar aqui. Ia te obrigar a fazer Direito, e eu né? ia obrigar a fazer Direito. E a história, com certeza, ia ser outra. Então, eu segurei as pontas e só contei para o meu pai, para minha mãe no dia... que eu segurei o canudinho e falei, olha, 5 anos atrás eu ganhei, foi uma bolsa 100% de direito. E hoje, né, posso contar com vitória, que deu tudo certo. Sim. Segurei as pontas com 50% de psicologia. Mas antigamente a ideia é que dava um dinheiro, né? Exatamente, a galera estudava mais por conta da do dinheiro, grana, da grana. E tipo, a vontade, o teu desejo que tu queria fazer não era importante. Tem que fazer isso aqui, porque isso aqui que dá dinheiro. Tipo, é doutor, sim, é não sei o que e tal. Era mais ou menos essa pegada, não é verdade? E quanta gente frustrada não tem por conta disso, né, doutora? Por, né, influência familiar. Não que meus pais me obrigassem, até porque eles sempre deram muita liberdade pra gente, mas eu sentia o peso de talvez escolher algo que não fosse assim tão aceito, né? E realmente, talvez surpreendi todo mundo ali no sentido da psicologia de mostrar o quanto que é um curso importante e que também dá para ganhar dinheiro, né? Sim, sim. Já que a gente tá falando disso, eu acho que não é a profissão. Não, eu desenhei isso comigo, não é a profissão, é o profissional, entendeu? Não é o curso que tu escolhe, é quem tu tá traçando ser ali dentro daquela tua escolha. Quem é o tanto que tu vai se dedicar pra tu colher o resultado que tu quer, entendeu? Não vem me dizer, tem médico que eu tenho certeza que tem médico que ganha pouco, vamos assim dizer, né? Que não é bem sucedido, que enfim, por quê? Porque não é a profissão. É o profissional. Não tem também o porquê, não tem como eu me formar em ser médico e eu não procurar emprego, não correr atrás. A profissão vai fazer com que caia dinheiro do céu? Não vai. Então eu desenho que é sempre o profissional, não é a profissão que vai te dar dinheiro. Sim, bacana. Ei, doutora, sobre essa questão da psicologia, por que que a psicologia e os psicólogos são importantes? Uhum. Né? Porque né, no período da pandemia mesmo a gente viu tanto de importância que se tem, que abalou muito o psicológico das pessoas, né? Então, qual é a importância desta profissão e dos profissionais? Até porque, só um minuto, doutora, tem muita gente, inclusive eu vim procurar um psicólogo depois da pandemia. E eu fui de carrão de cena, que não era nem pra mim, tá ligado? Aí foi muito massa, porque eu tinha na minha cabeça, eu falei assim, rapaz, eu vou sentar ali, vou ficar conversando com a pessoa, apesar que eu gosto de conversar, mano, ou vou ficar mais maluco, mas foi muito massa, foi uma experiência pra mim. Foi terapia, Lucas? Mano. A senhora faz terapia, doutor? Sim, foi terapia. Eu só sentei na cadeira aqui, ó, ela falou, eu falei, eu paguei lá pra uma certa pessoa ir fazer, a pessoa não quis fazer de jeito nenhum, eu falei, eu não vou perder, né? Já paguei, ela, e ela também foi muito bacana, hein? Uhum. E
Ela que deu a, ela que deu a proposta, ah, já que ele não veio, vem cá, que eu vou te fazer um. Eu não lembro o nome, só sei que eu sentei na poltrona, assim, antes. E ela, e a doutora, ela começou só a fazer uns toques assim, ó, mano. Na minha cabeça aqui, bicho. E a gente se conectou. A mãe não vai agarrar a doutora te olhar. Foi muito. Uns toques assim, depois. Ela tinha conversado primeiro e depois ela fez um, uns toques assim, ó. Uns negócios assim. Tem um nomezinho que dá, não vou lembrar, enfim. Bicho, foi muito maravilhoso. Eu quero ir sempre agora. Eu quero emendar a pergunta depois que o Lucas falou. Uhum. Quero falar sobre qual é a importância da profissão, dos Sim. profissionais, e se existe muito preconceito na questão de só quem vai em psicólogo ou fazer terapia ou tratar do seu emocional, é porque se ainda existe isso, porque eu lembro que na minha. Oh, que negócio mesmo. Eu lembro quando falava assim, psicólogo, geralmente a gente tinha muito preconceito, porque falar, ah, tá doido. Uhum. Né? Ainda existe isso, doutor. Bom, assim, é a primeira pergunta, né? Qual a importância do profissional? Vou trazer um exemplo aqui pra questionar vocês. Quando a gente tá numa roda de amigos, o que que faz a galera conversar? Não é a gente contar caso? Sim. Não é a gente falar sobre a nossa vida? Não é a gente contar uma história engraçada, uma história triste que a gente passou, um mico, enfim. E quando a outra pessoa não ouve, te corta, como é que a gente fica? Frustrado. E o que, que a gente fala assim da pessoa? Mas falando, não deixa ninguém falar, né? Sim. A gente não fica, tipo assim, pô, meu caso é legal, deixa eu contar, deixa chegar a minha te vez. Te iludando, isso, fica me cortando direto. Gente, eu nem abro a boca nesse programa, não falo nada. Então, assim, resumindo, o que eu quero dizer pra vocês é que nós, seres humanos, temos a necessidade de sermos ouvidos. Sim. E talvez nem todo mundo está disposto a ouvir. Sim. É tanto que quando a gente vai conversar com um amigo, com um familiar, com um irmão, o que seja, a pessoa ouve um minuto, já dá, já mete a opinião dela, com os conceitos dela. E traz para ela. Eu passo pela mesma coisa. É por isso que eu adotei o Bucenildo, gente. Foi. Porque eu conversava com ele. Ele era o único que eu conversava. É meu sim. Conversava, e ouvia caladinho. E 100%. Justamente. E tu gostou do cara? O cara é sensacional, virou mascote da marca dele. Olha só. Tu adotou o Bucenildo por conta disso? Pô, é que nós conversava, ele me ouvia, mano. Porque, tá ligado, eu tenho umas teses, doutora, aqui, tipo, só pra ele ouvir mesmo, que não tá entendendo. Não vai emitir opinião. É, pô, tô feliz, isso é importante. Mas hoje tá difícil mesmo a pessoa parar e ouvir a gente conversar. Sem querer, né? Sem eu querer mostrar sim. que é o certo ou que é o errado. Tipo, só ouve ali. Tá, eu tô passando. Sim, vai, doutor, continua. Então, né? Sobre isso, o que acontece? A gente tem essa necessidade de ser ouvido. E quando a gente tá nos abrindo ali para uma pessoa que é próxima, que a gente confia, e ela começa a dar as qualificações dela, a gente não se permite se ouvir naquele problema, né? Então a gente ouve sempre uma voz externa, uma voz de um terceiro, e a gente não permite tirar as nossas próprias conclusões. Então parece que eu sempre preciso ouvir ele para decidir o que eu vou fazer. Isso. E o profissional da psicologia é este profissional que vai estar num lugar que a gente chama da neutralidade terapêutica, né? Então eu não vou fazer. Mano, fala sério, o que isso aconteceu? Não acredito. Beijo. Me mostra a foto que eu quero ver. Agora. A gente não vai estar nesse quero lugar. Na minha mesa agora. Não acredito. Então a gente vai estar nessa postura, nesse lugar. Por mais que eu tenha os meus valores e seja totalmente absurdo aquilo que a pessoa está falando, como é que eu vou julgar? Sim. É absurdo talvez para mim, mas o que está acontecendo com ela, né? Sim. Então o profissional da psicologia vai fazer com que naquele período de sessão você seja acolhido, você seja escutado, não julgado. E vai fazer com que o profissional vai te orientar, não vai te dizer o que tem que ser feito, mas a gente fala de insights, né? A gente vai ter que construir junto insights que faz com que você tome suas próprias decisões. E a gente vai trazer os questionamentos terapêuticos, que é justamente, Danderson, e se isso acontecer assim? Dando caminho. Como poderia ser, né? Qual poderia ser a reação? Eu surto logo. O que, que poderia acontecer? Então a gente começa a realmente a trabalhar em cima de todas as possibilidades. E entender que, às vezes, o paciente chega, ah, mas vai ser a pior coisa que vai acontecer. E aí, você vai sobreviver a isso? Se for a pior coisa? Porque a gente sempre acha, quando tem um problema, vai morrer? Né? É o problema.
Se você encarar esse problema, você vai morrer, vai acabar tudo pra ti? Não, não vai. A gente vai ter que aprender a conviver com aquilo ali. Então, o profissional, ele vai estar nessa postura, neste lugar de não julgamento, né? E te ajudar a construir os teus próprios caminhos. E a gente é muito mal acostumado a... O que eu faço? E agora? É. Por mais que tenham pessoas que tomem as decisões, né? E sejam independentes nesse sentido, parece que a gente tem uma necessidade de ter uma voz dizendo pra gente o que fazer. É tanto que eu já ouvi de vários pacientes meus assim, primeira sessão, se tu não falar o que eu vou fazer, eu nem fico mais. Pode ir. Ou essa pessoa tá tentando, né? Tá tentando desviar a responsabilidade, é mais ou menos isso. Exatamente. Porque se der errado, ó, foi culpa sua alguém. Isso. Mano, é justamente isso mesmo, tá ligado? Foi culpa de alguém. Não é à toa que ela é psicóloga. Ah, gente, isso é bacana mesmo. Né? Ai, não vendo, não. Eu acho que meio que respondi, né? E sobre o preconceito, ainda tem muita Sim, gente. Sim, sobre o preconceito. Hoje a senhora eu digo... já pegou cliente assim? Ah, muito. Inclusive, eu tinha pacientes no meu consultório, quando eu atendia presencial aqui em Paragominas, era aqui na 21 de abril, né? Passando aqui o Aliança. Eu tinha pacientes que deixavam carros estacionados aqui na praça, iam a pé pro consultório, porque se, sei lá, alguém passasse e visse que o carro era dele, que o carro dele estava fazendo na frente de um consultório de psicologia. Meu Deus, que ignorância. Né? E hoje, dessas mesmas pessoas, eu escuto, quando me vê, foi minha psicóloga. É, né? Bacana, né? E é o reconhecimento. Fico, quebrou, sabe? Quebrou. E a gente sabe que existe muito preconceito e é inevitável, mas eu vejo que a psicologia, ela está alcançando uma outra posição. Sim. Então, hoje, se você jogar ali na tua busca ali no Instagram, psicólogo, psicologia, vai aparecer um monte de perfil de profissional com a psicoeducação, que é o que a gente chama, né? É te educando no mínimo, sabe? Tipo, como se comunicar, como ter postura, como resolver teus problemas. Então, a gente saiu também, a psicologia, ela estava muito no lugar de doença. Se tu está procurando psicóloga porque tu está doente, isso, né? Então, não, eu não posso culpar a população por algo que foi a profissão que se posicionou nesse lugar, entendeu? Então, hoje os profissionais, eles saíram desse local de doença e a gente entra muito mais para uma postura de, tipo, as pessoas, elas podem procurar um psicólogo sem estar doente, sem estar adoecidos. A gente precisa evitar, inclusive, o adoecimento, entendeu? Ok. Eu queria pegar um ponto assim, doutora. Sim. É, posso chamar? A partir desse momento, eu queria fazer o contraponto entre a profissional, a doutora Carolina, e a Carol. Cuidar de mente, cuidar dessa situação emocional das pessoas. Eu sempre tive essa dúvida. Tem um conflito pessoal e o profissional? Vocês, enquanto profissionais, também passam por terapia ou também tem acompanhamento com outros profissionais? Sim, com certeza, né? Tanto que sempre na faculdade a gente escuta a importância da gente também fazer terapia. Porque hoje, pra mim, talvez é muito mais fácil lidar com isso, né? Eu consigo, não é frieza, entendo que não é frieza, mas eu consigo atender 10 pacientes que sejam num dia e ir pra minha casa e... Ok. Essa carga não é minha, mas... Acabou. Apesar de que, não quer dizer que eu não lembro do meu paciente. Eu lembro, eu me preocupo, eu realmente fico assim, tá, e aí, né? O que pode vir a acontecer? Mas hoje eu já consigo separar, entendo que são duas faces da moeda diferente. Mas eu preciso dizer, né, que logo no meu início profissional, principalmente quando eu fui trabalhar numa instituição específica, e eu atendia muitas famílias com crianças deficientes que tiveram, enfim, né, várias consequências no parto, na gestação. E eu carreguei aquilo comigo até que eu cheguei um dia com o Evandro e falei assim, não teremos filhos, né? Não, hoje eu não tenho condições, assim, de imaginar um processo gestacional com tudo aquilo que eu ouvia. E eu fui realmente impactada por aquilo, fui influenciada. Mas aí foi quando eu voltei e falei, opa, eu preciso voltar para minha terapia, né? Porque não quer dizer que que aconteceu com aquela pessoa, vai acontecer comigo. Então, voltei para o meu processo terapêutico, entendi que naquele momento o melhor a se fazer era se desligar daquela instituição, porque eu realmente estava abraçando o mundo, porque a gente vê um problema, a gente... É meio natural também do psicólogo querer resolver, querer ajudar as pessoas. Então, eu precisei me afastar, me reencontrar para depois vir de uma maneira diferente. E depois eu fui conseguindo entender que, opa, isso é meu, isso não é meu, né? Esse é o meu limite, porque
Inclusive, se perguntar pro Evandro, né, ele sabe o quanto que eu sofria com isso, o quanto que eu ficava muito disponível e realmente me envolvia, porque eu queria... Imagina, eu tenho uma vida na minha mão. E quando a pessoa fala pra mim assim, Carol, eu vou cometer um suicídio. Eu não posso ignorar esse fato. Sim. E falar, opa, modo avião, vou dormir aqui, né? Sim. Eu preciso, cheguei várias vezes ao ponto de ir na casa daquela pessoa, de procurar a rede de apoio dela, de vamos lá atrás de resolver isso daqui, porque é parte do meu trabalho. Mas depois eu fui conseguindo equilibrar melhor e tem mais, né? O meu Deus, eu fiquei tão nervosa. Lucas. O Lucas. É porque eu só fico lembrando do fabricante. Eu quero chamar de fabricante. O Lucas falou, né, que ele foi pra terapia, que nem foi intencional, não foi ele que foi procurar. O que acontece? Muitas vezes, o Danderson está adoecido porque a família dele está adoecida. Então é só uma consequência, mas o problema virou o Danderson. Virou a ovelha negra. Só que a mãe do Danderson precisa, é o pai, é o irmão. O Danderson também, porque ficou adoecido, né? Mas é uma cadeia. Então eu comecei a entender nos meus processos terapêuticos que eu preciso responsabilizar todo mundo. Né? E que se tem alguém adoecido ali, é porque houve negligências em todo o processo. Isso acontece muito, quem é psicóloga hoje, atuante na clínica infantil, ela vai ver que o problema muitas vezes não está, a gente falando o nome problema, né? Que a causa não está na criança, está no pai e na mãe. Falta de comunicação familiar, falta de um bom relacionamento entre os dois, mas a culpa é do menino que é danado, que é atentado, que não presta atenção, que morde as crianças na escola. Quando tu vai ver a rede, está toda adoecida. Então, não é nem a criança que precisa de atendimento, são os pais, entendeu? Então, assim, eu dei esse rodeio todo pra falar que eu consegui ficar um pouco mais tranquila quando eu vi que não, a responsabilidade não era só minha e do meu paciente. Eu tinha que responsabilizar todo mundo e eu dava termo pra galera assinar. Falando, você é responsável sim pelo Danderson, tá aí. Sim, sim, com certeza. Você causou o problema, você também agora carrega o problema. É uma carga, doutora, que é distribuída. Um exemplo, um problema na família é uma carga, maioria das vezes sim, né? Uhum. É uma carga que vem de um para o outro e assim. Exatamente. E que todo mundo tem que ser responsável por isso, né? Sim. Pra, vamos dizer, resolver aquela situação e tornar a família mais saudável emocionalmente, de fato. Perfeito. Vamos falar agora da Carol. Como é? Olha, a gente tem perguntas aqui. Ai, meu Deus. Eu tô vendo agora se eu já posso entrar nesse bloco agora. As perguntas das pessoas que nos enviaram para a doutora Carol foi... Até o momento, qual está sendo a parte mais fascinante da maternidade? Olha... Nossa, a maternidade, assim, em si, ela foi muito fascinante pra mim, porque eu não imaginava que eu ia ser uma mãe como eu estou sendo, né? É, no sentido de... Até o meu processo gestacional fez com que eu me envolvesse realmente na minha gravidez. Eu, assim, pela minha profissão, eu tive que me tornar muito, muito objetiva, né? Pra resolver algumas coisas. Então, eu pensava que vai ser tudo muito prático, tudo muito fácil. Então, hoje, assim, o mais fascinante é ver realmente a conexão que eu tenho com a Helena, né? Sim. E aí eu cheguei em casa ainda há pouco pra me arrumar pra vir, né? Ela tá com o aninho, já tá andando, eu, oi mamãe! E ela levanta o braço e eu entendo que aquela levantada de braço é um abracinho que ela quer ganhar, é um beijo, é uma atenção. Então eu acho assim que, sabe, esse cuidado que a gente tem que ter com outra vida depende 100% de mim, né? Eu não tenho como terceirizar, não dá, é uma conexão única. E que ela aconteceu desde o momento que eu descobri que houve um choque, porque, meu Deus, né? E agora? Não é só mais eu. Não vai ser só comigo. Minha responsabilidade. É minha responsabilidade de uma outra vida. Então, assim, eu ser responsável por um alguém é mexeu comigo. Ai, que bonitinho! E realmente, assim, é o que me deixa muito, muito fascinada. Porque aí que tá, né? A gente, ó, eu sempre penso muito nisso também, porque, querendo ou não, a gente é um espelho daquilo, daquele, todo aquele processo, até a criança chegar a entender que o que ele quer atribuir para a vida dele e o que atribuíram na vida dele, o que ensinaram para ele, se ele vai continuar com aquilo ou se ele vai escolher continuar mesmo a ideia que ele quer para ele. Até isso é uma responsabilidade muito grande dos pais, sim. Sim, sim. Né? A gente acabou de falar, é toda uma cadeia que recebe um impacto quando alguma coisa que não tem valor ou que pode destruir toda uma questão
questão de pensamento social, de Sim. alguma coisa, pode atacar a vida daquela criança que quando ele se tornar jovem, adulto, carregar tudo, traumas. Vai carregar muitas coisas que não é legal. Exatamente. Entendeu? Que lá na frente ele não vai entender por que, que ele está naquela situação. E aí é onde entra todo um estudo, um mapeamento que possa descobrir, confere? Sim, sim. Mais ou menos isso. Esse menino é um prodígio, esse menino é um talento. Tem que se formar psicólogo. Esse menino é um talento. Não, é porque, ó, esses dias, doutor, eu tava conversando, eu gosto muito de conversar. E, tipo, eu gosto muito, minhas ideias é muito viagem mesmo. Uhum. Porém, mas eu, tipo assim, eu tenho uma situação, eu tenho comigo que a gente precisa só fazer o bem. Uhum. Né? Só Sim. o bem. E, tipo assim, a gente vê muita gente doente, sabe? Doente, com não conseguir perdoar, uhum. Não conseguir amar, não conseguir fazer certas situações, não conseguir isso e aquilo. E quando tu para pra pensar, a maioria é trauma, uhum. entendeu? Trauma. Sim. Saca? Eu descobri, mano, que eu não gosto de limpar a casa, eu fazer o serviço. Por quê? Porque quando nós éramos criança, saca? A mamãe, pra dar um dinheirinho pra nós, mano, não que se foi ruim, foi muito bom, mas, tipo, pra mamãe, pra dar uma graninha pra gente, a gente tinha que lavar o quintal, que era gigante, parece que quando a gente é criança, tudo é maior, né? Os quintais, mano, as grades da casa todinha, mano, tá ligado? Então, tipo, eu carreguei isso comigo. Tá vendo, tia Degmar? Deixou então, me traumatizado. Saca? Mas, tipo, eu cresci, eu entendi que aquilo era necessário. Sim. Porém, no mesmo tempo daquela raiva. Eu não quero fazer. Eu não quero fazer, mano. Eu sei que é importante e tal, e eu não quero fazer, não faço. Tá ligado? Tá entendendo? Vamos à pergunta do povão? Vamos, ai meu Deus. Nós temos uma pergunta aqui, doutora, que eu acredito. Nós recebemos a sua pergunta, viu, seguidora que nos mandou, mas seguidora. Eu acredito que essa pergunta a gente não vai fazer no ar, eu vou passar para a doutora dar uma olhada e depois, se for o caso, a gente entra em contato com você, porque você está mandando aqui no nosso Instagram e também está mandando no chat do YouTube para a gente ler sua pergunta. Nós vamos ler sua pergunta, mas eu acredito que o conteúdo é muito particular. Então, eu vou passar para a doutora logo depois e, se for o caso, a gente entra em contato. Tá bom? E nós temos uma pergunta muito especial aqui. Qual a sensação de ser casada com um homem tão lindo? Não aguento isso, não. Ele mandou isso mesmo? Mandou. Ele faz o marketing dele. Ele faz. Esse cara é bom. O Evandro é bom. Esse é bom. O Evandro Underline César mandou pra gente essa pergunta, conhece? A sensação é justamente essa, é ter alguém com uma autoestima, ó, sensacional. Sensacional, esse cara tá alguém de parabéns. Alguém que realmente te anima, né? Eu sou, igual eu falei ali no início do programa, sou realmente muito grata por ter encontrado alguém que a gente tem os mesmos valores e que a gente sempre teve compartilhado os mesmos sonhos, né? Em cada momento da nossa vida, a gente tinha sonhos muito similares e a gente sempre apoiou um ao outro naquilo que a gente tomava como decisão, né? Por alguns momentos eram caminhos separados, pessoas juntas, mas caminhos separados. E mesmo assim a gente estava ali se apoiando um ao outro e chegou... Eu acredito que a gente está no momento da nossa vida onde estamos juntos e caminhando juntos também, né? Então eu sou realmente muito feliz porque... A gente se apoia, a gente tá ali, igual ele falou, né? Nosso relacionamento é como uma onda, porque a gente, haja o que houver, a gente tem que segurar a onda, né? Porque vai ter momentos difíceis em todo relacionamento, vai ter momentos sensacionais e a gente tem que ter maturidade suficiente pra estar em cada um desses lugares, né? A gente ouve, hoje a gente trabalha junto, né? E eu, às vezes, ouço muito de familiares ou então de outras pessoas que falam que não dá certo negócio com marido e mulher, não dá certo, não presta. Eu fico, gente, eu acho sensacional. A gente se vê 24 horas por dia, a gente fala sobre os mesmos assuntos 24 horas por casamento dia. Casamento é sobre isso. Hoje ele tá, né, em Belém, né? É sobre isso. E dá certo, agora, né? Agora ele tá em Belém, não conseguiu chegar Belém a tempo. Ele falou que ia fazer milhões de coisas e ia vir. Eu falei, tá, tu vai sair que 3 da manhã, daí não dá, esquece. E realmente eu vejo assim que dá certo, né? Ter parceria com
ser sócio junto do teu esposo, né? Não sou só marido e mulher, e eu vejo que é bem legal, a gente compartilha muita coisa. Que bonitinho. Com certeza. Isso é casamento, tá ligado? Mega declaração agora, amigo. Olha, justamente. Valorizou teu passe, meu irmão. Não, não é só sobre a beleza, é sobre a parceria. É parceria, não tem jeito. Nós temos 6 perguntas com o mesmo conteúdo. Tá bom. Como a doutora Carolina consegue ser a universal, conciliar tudo isso, psicóloga, empresária, mãe, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê mais lá. Olha só, né? É, eu consigo tudo isso porque eu realmente eu tenho pessoas me ajudando. Não tem como eu conseguir fazer o que, e tudo que eu faço se eu foto sozinha. Então eu tenho pessoas que me ajudam com tudo. E essas pessoas, eu sou muito grata pela vida delas, porque são pessoas assim que cada uma tem um cuidado específico. Por exemplo, logo quando a Helena entrou na introdução alimentar, nos 6 meses, desde os 3 meses de vida dela, a gente luta a gente luta tratando a PLV, que é a alergia às proteínas do leite. Uma hora vai chegar a cura e a gente está bem perto dessa alta, né? Então quando chegou nos 6 meses, tinha que ter todo um cuidado com a cozinha, com panela, etc. E eu chegava 10, 11 da noite e ia fazer a comida dela. E aí até que um dia uma pessoa muito especial que trabalha com a gente, que é a Patrícia, falou: Carol, tu não quer que eu te ajude com isso? Sim. Então hoje ela faz pra mim. E eu fico assim, sabe, tranquila, porque cada fase da vida dela, ela falou assim: olha, eu acho que agora a comida da Helena a gente pode fazer desse jeito. Eu falei: ótimo, vamos botar um tempero, vamos botar um sal, vamos fazer. Então eu tenho alguém que me ajuda com a comida da Helena. Eu tenho alguém que me ajuda no nosso administrativo. Eu tenho alguém que me ajuda na parte comercial. Então assim, eu tenho pessoas que são meu braço direito, meu esquerdo, e que nada seria possível se eu fosse realmente sozinha e quisesse abraçar o mundo. Porque chegou esse momento que eu quis abraçar o mundo e eu não dei conta, eu realmente adoeci, né? E quando eu falo adoeci, eu realmente precisei parar e falar: opa, que caminho eu tô querendo seguir? Não consigo fazer nada bem feito. E eu acho que quando a gente quer fazer tudo ao mesmo tempo, a gente faz nada bem feito, né? Então hoje eu coloquei algumas prioridades. Qual é a minha prioridade? A Helena. E tudo que vem depois da Helena, eu terceirizo algumas coisas, acompanho, direciono, ensino, né? Me estresso, claro, mas eu tenho ali essas pessoas realmente que me dão todo o suporte para que eu consiga fazer tudo isso que eu isso que é eu prazeroso, faço hoje. Né? É prazeroso. Porque tem pessoas imagina, que tu confiar. Sozinho, mano, lutando aqui pra sozinho. E tem aí nenhuma tem história esporte, da tem. Guerra, de nenhuma guerra o cara venceu só, mano. Exato. E hoje, né, só te interrompendo, perdão, tem gente que entra ali na loja, né, por exemplo, e fala assim: nossa, mas vocês ficam aqui sozinhas, a Carol e o Evandro não vem aqui. A gente vai uma vez por semana porque a gente, né, a gente também é representante comercial, então a gente também tá junto com lojistas e a gente vê que esses lojistas não conseguem tornar o negócio deles um negócio, de fato. Sim. E aí centraliza, porque quando eu falo pra ti assim: olha, Lucas, isso aqui tu não fez bem feito. Vou te mostrar como é que faz. Aí faz. Aí o Lucas faz errado uma vez. Aí vai lá e ensina de novo. Eu tô tendo paciência, tô te treinando. Agora se eu chego e falo assim: olha, tu não sabe fazer isso, me dá aqui que eu faço. Olha, tu não sabe fazer isso, me dá aqui que eu faço. Nunca tu vai desenvolver ninguém. Justamente. E a gente colocou na nossa cabeça o quê? Não quero abraçar tudo. Eu quero ter pessoas treinadas, desenvolvidas, pra fazer tudo que a gente faz. Porque se eu morrer amanhã, alguém tem que saber fazer aquilo. Entendeu? Né? O negócio não pode parar. Então a gente sempre tem esse olhar de tornar tudo aquilo muito profissional, ao ponto de que consiga rodar sozinho e a gente consiga acompanhar, né? A gente consiga identificar quando precisa ser melhorado, né? Então, é isso. Perfeito. Outra pergunta. O que levou a doutora Carol ser empresária e abrir seu próprio negócio? Gente, então, eu comecei falando do dia que eu entrei na faculdade, né? E falei que eu tracei alguns planos antes. Eu nunca imaginei que eu estaria hoje realmente de cara ali com o comércio, com o varejo, seja ele na modalidade que for, né? Vamos falar o nome da loja. Loja, sim, hoje, né, a gente tem a loja Vila Vicenza aqui em Paragominas. Vila Vicenza. Eu aprendi a falar agora, mano. A gente fala que é a Manuel, nossa filha. O Manuel tentou nos ensinar, mas Vila Vicenza. Vila Vicenza, exatamente. Vicenza. Que ela é um filho, né? Vamos falar Vila Vicenza, Vila Vicenza. Vai,
Vai, Luke. Eu tô tentando, peraí, Vila o quê? Vicenza. Não, tem que fazer um biquinho. Vicenza. Vila Vicenza. Não é, amigo? Como é que é? Vicenza. Vicenza. Aí que eu vou fazer um biquinho. Vila... Vai, close no Lucas, vai. Vila Vicenza. Fala Vicenza. E, é também. Vicente que eu chamei na última. Que fica ai, próximo de onde? É até o momento, vai. Vila Vicenza. Carol, Sereta, meu irmão, é nome. Como bacana. É o nome das minhas que ficam lá na loja? Olha, beijos, que são uma fofas com a gente. Sim, a Suiane, né? Inclusive a Suiane tem curso já... de italiano, ela só foi contratada porque ela fez curso de italiano, né? Então hoje ela manja tudo do italiano. Ah, é a Japinha? Já. É, ela tem o olho mais puxado. É, tem uma bonitinha. Aqui. É. Aí a gente tem a Ianca, que é nova lá com a gente, né? Entrou esse mês. E temos a Bia, que é a mais sorridente de todas. Tu vai entrando na loja, tu vai saber quem é ela, porque ela tá sempre sorrindo. Eu fui lá agradecer. Isso é importante. Olha, que legal. Que bom. E aí, como que levou a doutora a ser empresária, dona e proprietária, ai, sócia proprietária da Vila Vicenza? Então... Inclusive, gente, fica aqui pertinho do... Na frente do Palpitando. Do Palpitando, próximo à Praça da Nossas Bíblia. Vizinhas. Essa praça ainda é conhecida como a Praça da Bíblia. É, isso mesmo. E próximo também aqui é a Praça do Centrão, igual a gente conhece das antigas. Pronto, não tem erro. Não tem erro. Vai ter uma placa lá, Vila Vicenza. Vila Vicenta. Vicenza. Vai estar lá, mas aí tu vai... É Vicenza. Tu vai entender como é que fala. Bom, então, eu, né, como eu falei, que eu tive uns caminhos antes ali pra chegar na faculdade. E eu nunca tinha me dado esse estralo do que eu sempre trabalhei com vendas. Vou dar um exemplo pra vocês. Eu tinha, eu acho que uns 8 anos, minha mãe fazia paninho de enxugar mão com bordado de fita. Me ensinou e eu levava pra escola e vendia minha toalhinha de bordado de fita. Aí fui ficando mais velha um pouquinho, comecei a vender brigadeiro na escola. Como eu sabia que eu ia pra faculdade, eu comecei a vender tudo que era coisa. Vendia palha italiana, comecei a juntar um caixa ali pra poder ir pra faculdade. Cheguei na faculdade, continuei vendendo tudo que eu sabia. Fazia bolo, vendia brownie, vendia brigadeiro, ia pra Praça da República junto com a minha irmã, com a caixinha escrito brigadeiro, 50 centavos, a Beatriz. Oi, Bia. Eu e a Bia. Deve estar assistindo, ela disse, mandou um monte de pergunta pra ti. Ei, deixa eu te falar, perguntar. Só pra... Ei, eu lembrei agora. Fofoca. Eu lembrei agora. Quando ele começa a bagar chutar, é engraçado, né, mano? Toda vez que alguém vai fofocar, tá conversando todo mundo assim, aí... Não é fofoca, É fofoca, pode desconfiar. Tu é filha da dona Delma? É, isso mesmo. Passado, mulher. Pois é. Pra te ver, né? Ixi, minha amiga, mãe dela, mano. E olha, antiga. Foi da professora, certamente. Foi gente boa. Pois é, tá no sangue. Ah, então é por isso que tá gente boa assim. Beijo, Chanel. Vem de beijo. Tá assistindo também. Bem mesmo, né? Uma Sereta, tá aí. É. Gente, mas Sereta. Esse nome é bonito, bicho. Sereta, nome de rico. Uhum. Amém, nome Deus, de rico. Deixa a mulher terminar aqui. Vai, doutora. Aí sim, então eu passei ali. Faculdade inteira vendendo esse monte de coisa. Vendia Natura, vendia Mary Kay. Vendia de tudo um pouco. Eu sempre falo que eu vendia tudo, só não vendia minha alma, minha mão. E o corpo, irmã, né? O corpo também vendia. Pelo até amor o Evandro, Deus. Se vacilasse, botava uma etiqueta, vendia também, né? Meu não Deus. Tinha problema. Ah, ele é bonito? Eu é, mas é caro. Volta pra entrevista. Voltamos. E aí, eu sempre vendendo, sempre na venda, né? É, diretamente ali, mas nunca tinha percebido que eu tinha essa mãozinha pra negociação, pro comércio, enfim. E aí, me formei, entrei na psicologia de fato, mas sempre trabalhando com alguma coisa de venda, sabe? Sempre relacionado ali. Até que eu engravidei, e aí, por algumas questões da pandemia, minha gestação foi uma gestação complicada, eu falei pro Evandro, vamos ter que tomar uma decisão, e aí vou participar junto contigo da empresa, né? Que é de representação comercial. Hoje, a gente representa marcas aqui na região Norte e Nordeste, né? A gente trabalha representando a Carmen Stephens, Carlota Costa, La Bella Máfia, Cavaleira, em 5 estados, e ele precisou da minha ajuda. E aí eu vi que, olha só como eu, né, desenvolvo bem essa questão do comercial, do relacionamento. Eu acho que tudo
não tem como tu vender se tu não consegue se relacionar com as pessoas. Justamente. E aí foi quando a gente decidiu assim, tipo, a gente já morava dentro da gente, abria alguma coisa em Paragominas, né? Tanto que a nossa loja, a gente fala muito sobre raízes, de voltar às raízes, de ter alguma coisa aqui na cidade. E a gente, sempre assim com essa questão, até que quando foi, acho que em abril, a gente falou assim, vamos abrir uma loja? Acho que dá. Falei, e o Evandro, ele é muito mais tem corajoso um ano ainda do que não. Eu. Tem um ano já? Não, a gente abriu em julho. O Evandro é muito mais corajoso do que eu. Ele bora e bota pra fazer. Eu fico, rapaz, e aí? Será que é assim, assado? Justamente. Eu sou mais, eu calculo um pouco mais as margens de erro, né? E aí ele falou assim, olha, se a gente chegar em Paragominas esse fim de semana, encontrar um ponto assim, assado, que tá dentro dessas condições, a gente abre a loja. Eu fiquei, meu Deus, a gente não vai encontrar, em nome de Jesus, não é vai assim, dar certo. Acho que em nome de Jesus não vai dar certo. A intercessão, eu tinha medo, né? Eu a intenção super favorável. E aí encontramos, eu falei, bom, a gente orou, pediu, encontrou, então vamos com tudo. E aí resolvemos abrir esse negócio e estamos aí nessa... Nossa, e não tem nenhum ano, já é consolidada dessa forma. Amém, graças a Deus. É que na verdade é um trabalho que já vem feito muito isso, tempo. A gente fala que foi o filho do showroom, né? O showroom fez com que a gente maturasse, tivesse experiência para que a gente conseguisse abrir a loja, porque a gente vê, a gente tem muitos clientes, né? Temos pessoas aí muito profissionais neste ramo e a gente aprende com essas pessoas e a gente também aprende com aqueles que estão lutando, que caminham errado, a gente dá orientação. Então a gente ficou, né, o Evandro muito mais do que eu, ficou muito expert no negócio de fato. E a gente falou assim, bom, se a gente consegue ajudar outros lojistas, por que a gente não pode colocar em prática com a gente também? Justo. E aí foi quando tomamos a decisão e abrimos, mas não foi nada muito planejado, não, foi desse jeito que eu tô contando pra vocês. Sim. Achar o negócio, a gente faz. E foi. Muito bem. Está sendo abençoado, graças a Deus. Oh. Sobre o conhecimento está em todos os lugares, né? Naquilo que está coerente, correto, e também no que não está. Depende de como você vai absorver isso e filtrar tudo, né, mano? A experiência como psicóloga conta muito nessa? Conta, porque assim, né, os nossos processos seletivos, eu sempre faço questão de participar, de fazer com que a gente tenha pessoas realmente que sejam boas. Vem, pode aparecer. Ó, não temos aí nenhum meu hoje, suquinho por de enquanto, caju, maravilhoso. Mas o Lucas está aqui, porque muito ele... Muito bom, obrigada. Todo mundo faz tudo nesse programa, você não entende do bastidor, tá uma loucura hoje, bora. E a gente adquiriu um feeling no sentido de que, assim, se tu for lá na loja hoje... A Bia e a Suiane nunca tiveram experiências profissionais como elas estão tendo agora. Então, pra gente conta muito mais outras questões, entendeu? Sim. É muito mais quem é o Danderson do que o que o Danderson já fez? Isso. Quem é a pessoa? O que eu vejo naquela pessoa ali, entendeu? Então, a gente aposta muito nesse sentido de construir aquele profissional com o DNA que a gente tem e que vai dar certo com os nossos propósitos. Justamente. Também, porque eu não posso... chamar uma pessoa para participar junto comigo se ela quer um caminho diferente do meu, né? E sem contar que eu acredito, né? Eu acho, só eles que vão poder dizer, que eu acho que eu sou uma boa patroa. Sim. Eu acho. Se tiver aí algum... Se tiver aí, minha filha, trabalhar na Vila Vitianza... Só eu aqui. Comenta aí. Eu só o ponto, mano, de uma empresa, de querer... Oportunizar. Pegar, oportunizar, porque, cara, acredite, mano, eu passei por muito processo e eu não... Passei por vários processos e só não fui porque eu não tinha capacitação. Porque eu nunca tinha, né, capacitação. Entendi. Desculpa, eu sim, nunca tinha experiência. Nunca tinha trabalhado pra ninguém. Mas é isso que eu acho, é isso que fica uma crítica. Embora, como é que a pessoa vai cobrar experiência? E eu tenho não... isso também. É isso, olha só que eu ficava brava quando eu ia participar de entrevista pra estagiário. Queria estagiário com experiência. Com experiência, não tava, mano. Não tá. Por isso que eu consegui meu emprego, meu primeiro emprego já... Senhorzinho, rapaz. Senhorzinho. Tá entendendo? E eu carrego também, doutora, essa ideia. Eu prefiro muito, muito mais uma pessoa que, tipo, você se conecta ali com ela, com a pessoa na qual ela é, na qual ela tenta ali se apresentar ou se apresenta naquele negócio, na simpatia, naquela... Exatamente. Do que um currículo aqui gigantesco. Eu sei que é importante o currículo. Sim. É muito... O técnico e mas, o pessoal, mano, tem que contar. Tem, mas tem. Às vezes tem muita gente técnica que não consegue desenvolver. Sim, isso. Quando a gente consegue desenvolver alguém que entenda os nossos desejos, e tudo, né? Nossa paixão
pelo nosso negócio e eles conseguem amar também do jeito que a gente ama, mano. Exatamente. Esse que é o ponto. Vira um funcionário, vira uma família. Exatamente. Olha, todos os funcionários estão dizendo que te amam mesmo. Ah, meu Deus do céu, eu quero ver quem é. Ei, doutora, a gente tem uma pergunta aqui. Assim. Outra pergunta, mas eu acho que essa daqui a gente pode falar, porque eu acredito que muita gente passa por isso. Tá bom. Oi, doutora. Sofro de crises de ansiedade. Do nada choro, fico sem comer. Minha boca e olhos não abrem direito, fico toda trêmula. Fazia acompanhamento psicológico. Parei. Devo continuar? Com certeza. E assim, por tudo o que está sendo dito... tem sintomas que não são só mentais, né? São físicos também. Quando a pessoa fala que fica trêmula, fisiológico, né? Fica trêmula, para de comer, etc. A gente também tem que entender que... Eu vejo muitas pessoas que fazem tratamento psicológico há muitos anos e falam, não tem resultado. É porque o psicólogo também não é um deus, né? E não é sozinho que eu vou desenvolver o meu trabalho. Talvez eu precise de toda uma equipe ali por trás daquilo ali. E essa fala eu já vejo que... precisa de um acompanhamento, um acolhimento psicológico e que muito provavelmente vai precisar de um suporte médico também. Porque eu também não posso criar a ideia de que só a terapia vai resolver, entendeu? Resolve muito e em muitos casos não precisa de passar por um acompanhamento médico. Mas tem casos que não tem como, eu preciso fazer como o Lucas falou, né? Quando eu sorrio, meu ombro e minha barriga balançam. Isso é um conjunto, né? É um conjunto, faz o teste aí. Olha aí, ó, chegando isso. E olha, pra você, tente sorrir o máximo pra você que mandou essa mensagem pra gente. Sorria muito. Olha, ria muito. E só deixar uma de informação aqui, doutora, que desde quando nós lançamos o seu nome, muita coisa chegou. Muita coisa. Então, isso é um serviço. A gente está nessa entrevista falando da importância do profissional, falando da psicologia, falando da sua figura, mas só das pessoas terem a confiança de mandar esse tipo de pergunta demonstra que os nossos telespectadores, muitos deles estão precisando desse momento. Sim, é muito, até porque a gente está passando por um processo... Na verdade, o mundo está passando por um processo muito delicado e delicado e complicado, né? E teve a pandemia, Lucas. Não. Na época da pandemia, doutora, a demanda de consulta aumentou? Aumentou. E a gente teve que, de fato, se reinventar e entrar para o online, né? A modalidade da terapia online, ela existe... Ai, se eu não me engano, desde 2009, eu posso estar errando a data, mas eu quero dizer que já existe há bastante tempo, mas não era tão comum quanto a gente vê hoje e prático, né? Então, a gente teve que se reinventar nesse formato e eu vi que muitas pessoas aderiram pela realmente necessidade, pelo medo, pelo desemprego, pela família que estava adoecendo. Então, as pessoas realmente procuraram porque os níveis de ansiedade e depressão foram para a altura. Imagina! Se a pessoa ela já tem um natural isolamento, né, e um nível que já leva para uma depressão, e ela realmente não pode sair, ela tem que ficar isolada dentro de casa, aquilo ali, né, matou. Sim. Porque talvez aqui no interior a gente tenha uma casa que tem um quintal, como tu falou, e mais numa capital onde só tem um apartamento e nem a área social podia sair. E não pode nem fazer zoada. Não pode sair zoada, não consegue pegar um sol. Então a gente realmente viu que as pessoas adoeceram por conta de todo o movimento, né, que houve. Sim. Qual foi os temas mais trabalhados? A senhora tem um Instagram, aproveito e deixo aqui, né, pra senhora deixar o endereço do seu Instagram. Qual foi os temas mais trabalhados nessa época? Olha, eu sempre gostei muito de trabalhar a questão da autoestima, né? Mas eu vi a necessidade de falar muito sobre a ansiedade. E a ansiedade foi um assunto, assim, que eu acho que... saiu, vamos dizer, se fosse uma revista, né, na revista de quase todas as psicólogas, porque realmente foi algo que emergiu e as pessoas não sabiam identificar que aquilo era uma ansiedade. O pior ainda, né, a pessoa sofre, ela não consegue nem entender que aquilo que ela está passando é uma ansiedade. Nossa, eu tenho uma dor de barriga constante, eu tenho uma calvície assim assada, eu tenho uma dermatite. E aí a gente vai até entender que aquilo é foi ansiedade, então. Exatamente. É? A minha calvície foi uma ansiedade, será, bicho? Será, amigo?
Aqui não, mano. Aqui é genética, gente. Essa calvície aqui, ó, é genética. Mas eu caí cabelo, sim, por ansiedade, estresse, mano, aqui, ó. Eu tive... Estufo de cabelo, semana... gente, atrás. E eu desesperado. E é tão caí, forte... Vamos se manter esse cachinho, hein? E é mano. Tão forte, a gente acha que a gente é o super-homem. Eu descobri que semana passada... Saindo do programa aqui, eu já tava com ansiedade. Foi, o viado desmaiou só. Com ansiedade, muito, muita. Tipo assim, mas pra mim tava tudo normal. Uhum. Só que, tipo, a demanda de estresse, preocupação, notícias que a gente. Outras coisas que a gente tinha que fazer, assim, bate uma angústia. E aí eu descobri que eu tenho uma crise que se chama. É isso mesmo. Crise, estafa, uhum. Estafa periférica. Uhum. Eu descobri que eu tinha isso, o médico falou, você não tem nada, fiz todos os exames possíveis. HIV, Covid, tudo negativo. Até eu entrei. A gente comemorou quando o Lucas ficou me esperando frente. Lá e eu fiquei com muito medo. Não. Mas assim, do nada, meu corpo apagou, doutora. Apagou. Eu só lembro que quando eu acordei. Tava sozinho em casa, eu acordei no chão, literalmente, o corpo apaga. Uhum. E aí eu teimando que eu ia ficar bem, achando que eu tava bem e tal, deu febre, deu tudo, depois passava. E até que uma hora eu não aguentei, pra eu pedir assim, pra ir pro hospital, eu tô numa situação muito ruim. Uhum. Aí eu cheguei lá, o doutor Maico me atendeu, um abraço pro doutor Maico. Maico é da família. Gente boa. E aí... Vai, vem, faz exames. Aí a gente descobriu que era uma crise estafa periférica. O corpo simplesmente apagou. Exatamente. E a gente vive uma sociedade onde a gente não consegue lidar com a ausência de tarefas. Se a gente está sem fazer nada, eu estou desocupado, eu estou improdutivo, eu estou ocioso. Sim. E a gente não sabe aproveitar o tempo livre. Então, existe uma necessidade nessa geração nossa aqui, que é o tal o tempo todo fazendo. E quanto mais eu tô fazendo, mais massa, eu sou mais legal, eu sou mais produtivo. E às vezes não é, tu só tá ocupado e te desgastando. Demais e acabando com toda a tua sanidade mental, né? Eita, meu Deus. Então, aproveitem o tempo livre, descansem. Quando as pessoas falam isso pra ti, não deboche. Não é frescura. Muita gente debocha, exatamente, falando não que é frescura. É frescura. Não, não é frescura. Não é não, mano. Doutora, eu particularmente, eu tenho eu tenho um ponto na qual eu identifico que eu tô ficando muito triste, eu tô começando a ter umas atitudes na qual não é aquilo que eu... Que faz parte de ti. Faz parte de mim. Tem algum tipo pra galera identificar assim de uma forma mais fácil, algum ponto crucial pra pessoa dar aquele estalo assim e falar, não, tá acontecendo alguma coisa. Porque igual estão falando, tem vezes que a gente não sabe o que tá passando. E tem vergonha. E a gente pode estar até já muito além. E tem muita gente, cara, doutora, que é aquilo que você falou, na mesa do bar, chega e senta, né? Foi esse exemplo que você deu. Mas tem muita gente que quando vai falar dança, a pessoa é chata, a pessoa, ai, é negativa. Ah, vai começar. Às vezes a pessoa quer sair pra... Mas aí quando vê o clima, muitos dos amigos não querem ouvir porque, é assunto chato tal, porque você liga uma pessoa pra ela só se lamentar, então às vezes muitas das vezes a pessoa fica só pra si, guarda, né? Ano passado eu me isolei, eu não queria ver ninguém, o negócio da pandemia, perto de parentes, de amigos e tal, eu me isolei, eu fiquei 15 dias dentro de um quarto. Então, já era um sinal que eu não estava bem, mas a partir do momento que eu tinha que sair do portão, eu tinha que ser porque a imagem que as pessoas projetavam é tipo, ele é alegre, feliz e tal, e tal, e tal, e tal. E aí ficou todo mundo doido, o Lucas foi um, ficou todo mundo doido, minha família, todo mundo doido, desliguei telefone, desconectei rede social, desconectei tudo, mas ficou preocupado. Eu fui atrás do viado por ele quer ser grosso, mas ele mais ficou preocupado. Não, mas eu, na verdade, doutor, eu bato papo reto pro viado. Toda vez o viado tem... Quando fala meu nome, filho, minha mãe tá assistindo. É porque é meu viado gostoso, gente. Toda vez eu consigo identificar nele. Quando eu tô com muita coisa pra fazer. Com muita coisa pra fazer. Saca? E tipo assim, a maioria das vezes, ele não consegue... Olha, lavar a roupa suja aqui agora. Olha. Ele não consegue dar esse espaço pra gente. É o que eu queria perguntar pra senhora. Quando é que a pessoa que está passando, ela precisa entender
qual é o sintoma ou alguma coisa, se existe, para ele, tipo, porque tem gente, pô, eu sou inteligente, uhum. Se eu sei que eu vou chegar numa situação igual o senhor chegou, a gente precisa também nós dar o estalo e não deixar o caminho, isso que ele está falando, é, isso daí que ele está falando é muito importante. Porque tem muita gente que às vezes passa, no meu caso, tipo assim, ah, é porque eu não queria passar a imagem de do fraco. Isso, de fraco, não. Entendeu? Justo. Então eu fazia, tipo assim, eu sacrificava o meu corpo até o último momento. Eu ia para locais, tipo evento. Hoje, quando eu digo que eu não vou fazer, que eu não vou, não Acabou. Tem quem isso. faça. Porque foi um processo muito dolorido. E hoje, tipo, eu tava aqui, nós três conversando. Se você falasse alguma coisa, eu ia só calar. Uhum. Se fosse só que eu ia ficar ele, alguma coisa que falasse dele. Só que eu vou Sim. ficar remoendo aquilo quando uhum. eu chegar em casa. Hoje, depois desse processo, eu chego e pá, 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 pá. Mas é bom isso. que eu expus. Sim, porque eu exatamente. Chamo... E ficava pra ti e ficava sofrendo. Né? É. Essa questão, tudo isso que vocês estão falando, está muito relacionado ao autoconhecimento. Né? E quando eu falo de autoconhecimento... É, a gente acha muito assim, autoconhecimento, autoajuda. Não, uma coisa, outra coisa, outra. Sim. Quando eu falo autoconhecimento, justamente essa capacidade, Lucas, que tu tá tendo hoje, de perceber quando, opa, o gráfico desalinhou, né? Justo. E é normal, e é extremamente natural a gente não acordar bem todos os dias, a gente não acordar 100% disposto, mas aí no outro dia a vida que segue, vamos lá. Mas o que passa a ser incomum e que é um sinal de alerta é, nossa, mas todo dia eu tô assim. Tô assim. Eu tô muito triste, eu tô me isolando intencionalmente, né? Eu tô realmente evitando algumas coisas. Nossa, olha como eu tô me alimentando mal. Quantos dias tem que eu não tomo um banho? Quantas vezes eu escovei meus dentes hoje? Então, esses são pequenos sinais. E quando a gente fala de autoconhecimento, a gente pode adquirir autoconhecimento de diversas formas. A principal fonte do autoconhecimento é a psicoterapia. Mas eu super compreendo que existe a questão socioeconômica e de que talvez não é tão fácil eu falar faça terapia e você procurar um psicólogo, porque Sim. vai comprometer o teu orçamento. Mas o autoconhecimento tu pode buscar como? Acha o perfil de uma psicóloga, joga no Instagram, Sim. pega um Spotify da vida que tem um monte de profissionais lá dentro falando sobre isso. Então hoje a psicologia ela saiu desse lugar elitizado que ela foi por muitos anos e ela está de fácil acesso. Porque a gente vê que quando eu mando conhecimento para as pessoas, eu tenho uma sociedade mais saudável. Então está muito mais fácil tu adquirir isso daí sem necessariamente tu passar no processo terapêutico. Não quer dizer que... Tu vai evitar passar numa terapia, mas vai te terapeutizar de alguma forma. E terapias a gente pode encontrar de diversas maneiras. Só a psicoterapia, que é com o psicólogo de fato. Mas te terapeutizar, tu pode ler um livro, tu pode assistir um YouTube. Enfim, tem várias maneiras pra gente se conhecer. E muitas pessoas não se conhecem, a gente não tem o autoconhecimento, porque a gente não se permite ouvir, né? Dar ouvido para aquilo que está morando ali dentro da gente. Justamente por ser uma sociedade muito agitada, onde a gente está muito mais preocupado com o externo do que realmente dando importância para o que está morando dentro da gente. Porque é muito mais fácil eu ficar resolvendo, do que eu ter um tempo e ter que lidar com todos os meus conflitos internos. Ninguém está afim de resolver problema. Ninguém. Ainda mais quando são problemas nossos e que a gente tem que se resolver com eles e ser responsável por tudo aquilo que a gente escolhe. Perfeito, que aula. Maravilha. Doutora, agora nós temos um momento aqui no nosso programa, que é o momento Zoom, momento Carol, vai ser o momento Carol. O Antônio, aquele bonitão, vai dar o Zoom, dar o close. Tá. Tá? Já, olha, eita, menino. Ainda bem que eu fiquei no meu melhor lado, atrasou por isso, tá, gente? Porque eu mudei de lado aqui. Tá bom. E lembrando que você vai levar a garrafa de suco de caju, é toda sua, viu? Ah, que bom, obrigada. Doutora, doutora, Carol, mãe, muito, a gente empresária. É muito íntimo já. Demais. E eu mandar mensagem pra ela, doutora. Não, você pode chamar a Carol mesmo. Carol, você vai ter um minuto pra você olhar pra aquela câmera, se teve alguma coisa que a gente não falou, alguma mensagem que você queira desejar, alguma mensagem que você queira passar. Você tem um minuto de close, de zoom, porque a gente tá finalizando nossa entrevista. Você gostou, Carol? Amei, foi muito... Tá finalizando, não acabou. Tá bom, tá finalizando, não acabou, ok. Não, tá. Ah. Um minuto, Ai. Faz teu nome. Bom, gente, assim,
de tudo um pouco que a gente conversou aqui, eu acho que uma mensagem que eu carrego, inclusive, pra mim, pra vida, é nunca desistir daquilo que tu quer, independente de todos os obstáculos. Né? Como eu falei, eu escondi e assumi a responsabilidade de não apresentar pra minha família que eu tinha uma bolsa de 100%, né? Não ia pagar nada pra cursar aquilo ali, mas não era o meu sonho. Então, dê atenção aos sonhos de vocês, façam aquilo que realmente vocês vão se sentir bem e vão confortar o teu coração, independente da maré que venha pra cima de ti. Então, sejam determinados, né? Eu falo muito que é a nossa determinação que vai fazer com que a gente chegue em determinados locais, né? Onde a gente quer chegar. Então, trabalhe duro, se dedique naquilo que tu faz, faça bem feito, entenda que se hoje tu tá passando por uma situação que é desconfortável, entenda que é um desconforto momentâneo para que lá na frente a gente consiga colher alguma coisa, porque a nossa geração também é isso, a gente quer imediatamente o resultado daquele pequeno investimento que a gente faz. E às vezes tu precisa construir todo o teu iceberg pra pontinha aparecer. Então não desiste agora, talvez a pontinha do teu iceberg tá começando a aparecer e aí tu desanima. Então persista, te conheça, invista no autoconhecimento, porque isso ninguém vai poder roubar de ti, entendeu? E ninguém vai poder te rotular, porque você sabe exatamente a pessoa que você é. Eu acho que se eu tenho um recado pra mandar pro mundo, seria esse. Esse é o papo mesmo, tá entendendo? Aplausos. A senhora tem alguma coisa pra gente, doutora? Deixa eu perguntar aqui, mano, que eu tenho várias perguntas assim. Quando é, você... Olha, ficou gostinho de quero mais, viu, gente? Você que tá nos assistindo, só avisar que a Erika Abreu já chegou no nosso estúdio, já está aqui. Está passeando aí pela central de produção. Já teve aquele paciente que depois confessou assim, que tentou lhe estudar? Sempre tem, né? Sempre tem aquele paciente que ele duvida da tua capacidade, principalmente porque eu comecei a atuar na clínica muito cedo, então eu sempre tinha aquela carinha de novinha. Imagina, eu ali na casa dos 24 anos recebendo uma pessoa de 50, 40 anos. Então, sempre foi colocado muito em xeque, às vezes, a minha competência profissional. E a pessoa tava ali porque tinha que pegar um laudo ou porque foi obrigado, né? E eu, de uma maneira muito coerente, profissional, consegui converter aquele paciente e ele falar assim, né, que deu certo, né, que foi bom. E isso pra mim é o mais prazeroso. Eu sempre entendo que vai chegar pessoas com diversas armaduras, entendeu? Bloqueios, e eu tô ali, né, apenas pra fazer meu trabalho. Pra finalizar... as armaduras. Pra finalizar, quando que vamos ter a doutora Carolina de... atendendo novamente? Ai, meu Deus do céu, essa é a pergunta que não quer calar, né? Bom, eu precisei dar alguns passos para trás para que outros fossem dados para frente. Eu acho que isso foi um aprendizado muito grande que eu tive na minha vida. E esse não é um passo que foi encerrado, né? Eu sou apaixonada pela minha profissão. Eu não tenho como separar a profissão de mim, né? Não é água e óleo, tá realmente misturado. E a gente tem projetos de abrir uma clínica, abrir um consultório, talvez é um projeto aí para 2022, não tão distante, né? Sim. E realmente eu pretendo voltar porque é o meu DNA, né? Faz parte realmente de mim. Não sei dizer para vocês assim, tal dia, mas eu estou organizando a casa para eu fazer bem feito aquilo que eu me especializei, porque eu também não aceito meu trabalho feito de qualquer jeito, né? Então eu realmente vou voltar a atuar quando eu achar que eu estou competente para voltar a atuar de novo. Indicação de livro? Gente, da Brené Brown, que é O Poder da Comunicação, é porque eu amo aquela mulher, eu só lembro do nome dela, que é a Coragem de Ser Imperfeito. Sim, lembrei. A Coragem de Ser Imperfeito, que ela fala muito sobre comunicação e sobre tudo isso que a gente falou hoje, sabe? Quando o Danderson fala assim de mostrar fraqueza, procura o TED Talk dela aí, que vai estar bem fácil, vai ser uma sementinha pra tu ler o livro. É um livro bem, assim, grosso, mas é maravilhosa a leitura, porque é esse processo de autoconhecimento que a gente precisa. A Coragem de Ser Imperfeito. Perfeito. Agora, a gente vai finalizar, olhando de novo para o Antônio. Se a senhora pudesse indicar um convidado para vir para o Palpitando, quem a senhora indicaria? Não.
nada tendencioso, né? Mas eu indicaria a minha irmã, a Lissereta Beauty, que também é maravilhosa. Ela é uma moça aí de, na casa dos 22 anos e que também tem uma história de muita luta, muita garra, muita persistência. Hoje está pegando diploma de advogada, né? De direito, na verdade, né? De bacharel em direito, mas atua na área da beleza. Então, assim, são mundos completamente diferentes e que eu acho que ela tem muita coisa legal para compartilhar também. Queremos deixar aqui estendido o convite quando tiver nossas programações temáticas, setembro amarelo, outubro rosa, essas programações, para que a senhora vire sócia, co-proprietária do Palpitano. Muito obrigado, sim, viu, favor, doutora? Fico muito feliz, muito obrigado pelo convite. Muito amei. Obrigado, amei nada, não foi nada um enredo, né? Foi realmente tudo muito natural, espontâneo. Eu acho que isso que faz a diferença. Pra quem tá assistindo, né? Não foi nada programado, não teve um roteiro e saiu frio. Saiu realmente tudo muito natural. Tomou o suco de abacaxi, tava tomei bom? Tomei o suco. Ou de caju. De caju. Doutora, de caju. Nós vamos... E um negocinho que você me pegar. Meu... Um negócio. Vai ter presente da Vila Vicenza. Eu vou fazer. Ai, eu gosto de esse presente. Esse bloqueio mental já sumiu. Já na minha vida. Você sabe que a gente tem linguagem de amor. As pessoas dizem que tem linguagem de amor, né? Sim. Não existe disso? Sim. A minha linguagem de amor é serviço, é palavra e presente. Olha aí. Mano, eu sou muito fácil. Lucas, olha, não foi nada intencional. A Erika já chegou no carrinho aí do Projac, nossa. Não foi nada intencional o seu presente sobre a calvície. E o mas seu? Eu comprei um monte de remédio pra minha calvície, gente. E o seu, espero que você goste. Pra sair dessa formalidade que você tá hoje e pegar obrigado. Um final de ano legal aí. Égua, que top. Fica doutora, a qual é o seu ritmo, assim, um ritmo musical? Só já ouviu a Erika cantar? Erika Abreu. Sim, top, já. Né? Maravilhosa. Mulher de garra, também uma mulher com a história forte. E nós, só já conhece ela? Já conheço. Já? Ela vai entrar agora e nós vamos fazer a troca das cadeiras. Ela não ia cantar no aniversário da minha filhinha de 1 ano. Menina Titã, olha a produção, menino. Foca, Antônio, foca. Foca, olha. Essa gata vai ser, viu? Ei, tu perguntou o ritmo, e aí, como é que é o negócio? Vai o ritmo. Eu só não sei dançar. Um ritmo. Tu gosta do quê? O que é que tu gosta? Forró, sertanejo? Sertanejo. Sertanejo. Pronto. Ai, meu Deus, deixa eu pensar. Pensa aí. Vai cantar? Já começa cantando? Menina, é tu que manda. Beijar outras bocas depois que termina é fácil demais. Fazer sexo por fazer, todo mundo faz. Mas esqueça-me se for capaz. Pode namorar e postar pra tentar. Tira minha paz, muda telefone de cidade, vai. Mas esqueça-me se for capaz. Esquece aí, Lucão, tu não é o bichão? Ela já essa porra, hein? Gente, ai, você quer assim, né? Já chegou. Eita, gatinha, toda de neon, tá gatinha, dá. Conhece a Vila Vicenza? Olha, toma. Tu já conhece a Vila Vicenza? Hein? Conhece a Vila Vicenza? Não, então. Bora não. Fechar essa parceria de show logo. Já fecha essa publi aí. Olha, com certeza, tá? Me chama. Eu estou aí aprendendo a ser modelo plus size também, né? Dentre tantas coisas, né? Claro. É, como onde, como é o nome? Como é o nome? Vila Vicenza, onde é que fica? Vicenza. É de Vicenza. Você na frente? Vila Vicenza. Vicenza. Desculpa, carbonara. É que eu digo tudo de italiano. Tchau. Tchau. Beijo, gata. Um cheiro. Continuo por aqui acompanhando. Muito bem. Obrigada. Obrigado, doutor Lucas. Vai lhe acompanhar lá. Eu já cheguei assim, emocionada. Irmã, a senhora já chegou ligada. A senhora chegou de carrão de cena, bicha. É doido. Arrepiando o cabelo do esqueçam-me se for capaz. Foi sensacional. Essa música eu dedico para o cara que eu nunca esqueci que passou aqui no Palpitando. É o cara mais famoso que já passou por aqui. Eu, depois dele, pra te falar a verdade, eu não queria nem aceitar esse convite. Eu aceitei porque Danderson, né? E Lucão é foda, mas...
Gente, Lafayette. Roma Azul. É foda, viu, meu irmão? Depois do Lafayette. O nome é. Eu não sei. Top. Gente, deixa eu me enquadrar aqui, tá passando muita papada. Nossa, muita papada. Ei, Jesus. A bicha é linda. Ai, obrigada. Mãe. Nossa, tá, vocês gostaram do meu lookinho hoje pra vocês? Olha, tá, a Neide ainda não chegou aqui porque ela tá fazendo outro negócio, né? Sim, sim. Eu mandei até mensagem pra ela que eu estava perdida. Hein? Ei, Érica, muito obrigada por ter aceito o convite. Aquela que vai ver, tipo assim, nem se conhece. Nossa, gente, a Érica, desde quando a gente veio palpitando, era pra ser uma das primeiras convidadas, mas a mulher é tão estourada, ela não que tinha isso, agenda. Que isso, ela tava, a assessoria dela, que quase me deixa doido. Mulher, bora fazer outra data. Bora, mulher. E ela está aqui, graças a Deus. E olha, o bate-papo já aumentou. Menino, já tá... Olha que a galera linda, já tá na rapaz, fila. Olha que coisa mais linda. Gente, eu tô impressionada. Eu sou meio faladora, assim, né? Mas eu tava assim, poxa, cara, o que é que eu vou falar, né? Será que eu vou conseguir, assim, né? Superar as expectativas da galera que tá achando que eu tenho muita história pra contar. Não tem essas coisas todas, não, mas eu estava nervosa, ansiosa. Eu não sou muito de ficar, assim, nervosa para cantar, entendeu? Porque, geralmente, quem me conhece sabe quando eu pego no microfone, algo acontece de mágico comigo. Às vezes, você tem até que tirar o microfone de mim, porque são umas coisas que não era para sair, né? Mas, sabe como é que é? E aí, eu estava naquela, né? Eu dizendo para o Dandes, Dandes, será, bicho, que vai, né, desenvolver aí um negócio? E a galera... mandando mensagem e tal, aquela coisa toda. Eu digo, ai, meu Deus do céu, me ajude. Foi mas recorde estamos... de compartilhamento. Mentira, sério? Meu Deus, eu tô impressionada. Não, uma gente, das cada convidadas dia... que tem recorde de compartilhamento. Olha, Paragominas, até hoje, assim, eu acho que das cidades que mais me surpreendeu, assim, sabe? Porque, cara, eu fui embora, eu pensei que ninguém nem ia lembrar mais de mim. E... não, o pessoal não deixou, não, cara. Foi um negócio muito massa, que eu mesmo distante... O povo vinha com aquela, com força, com aquele carinho pra mim. Eu tô assim. Eu vou dizer de novo, ano Danderson. Tu lembra daquele dia do meu aniversário, Danderson? Que aí tu disse assim. Ele pensou que eu não sabia o significado, que eu disse pra ele que eu tô em êxtase. Aí ele, ai, nojenta. Não, mas é, eu tô muito feliz, galera. Obrigada, viu, pelo carinho de vocês. Érica, vamos lá. Vamos. No início. Aham. Quem é a Érica, quando ela estreou, quando ela surgiu, Érica cantora, Érica pessoa. Ixi, vamos lá. Rapaz, é difícil, eu vejo as pessoas falando, assim, de si próprio, eu acho, assim, legal, porque eu sou uma pessoa que eu acho difícil falar de mim. Mas vamos começar. Primeiramente, eu sou natural de São Luís do Maranhão. Já tenho aí Maranhense, por isso que é esse sucesso, esse arraso, essa gostosura total. Comedora de cuxa. Maranhense. Tu é doido? Maranhense é bicho lindo demais. Olha, eita, tá bicho, essa tua boca aí. Dá um beijo, ai, né? Maranhense é coisa maravilhosa. Deu até água na boca. Meu Deus, que menino é doido. Pois é. Aí, né, estou ali no meu auge do... Passei dos 32, né? Pode falar só assim, né? Pode. Tá. Passei dos 32 já, né? E aí já tô aí, né, quase coroa, na panela velha que faz comida boa. E, assim, eu já andei um bocado de lugar, né? Então, eu vou depois de decorrer, eu vou contando para vocês. Mas, então, maranhense, o que eu posso falar mais de mim? Érica nasceu. Érica, filha do José de Ribamar, isso. Da dona Joana Rosa. Sua filha está família aqui. Família Abreu. Minha mãe está aí, mundo aí. Das receitas. Isso, mamãe. Da Marina Abreu, certo? Irmã do Emanuel Robson, do Emerson Roberto, que está no céu, e tia agora do José Manuel. Ah, e, lindo. Assim, que eu posso falar? Qual a relação com a música? A cantora, a relação com a música, desde criança, eu acho que o pessoal tinha até um negócio que me chamava de Radim, né? Quando eu era guria aí, me chamava de Radim, porque eu escutava uma palavra e lembrava de uma música. E aí, tipo assim... na igreja, vamos começar aqui, que eu tenha começado a cantar na igreja, né? Porque às vezes a pessoa, ela coloca desde o profissional, mas contando mesmo, que eu comecei com 8 anos, em média, né? Minhas tias cantam na igreja, né? Minha família é evangélica, somos da denominação batista e um pouco da assembleia também. E aí eu comecei a cantar lá junto com minha tia e tal, e... Por aí foi, né? Comecei a cantar no Ministério de Louvor. Beleza. Aí, quando foi assim, mais ou menos com uns 16,
por aí eu fugi do ensaio da igreja, né? Tinha um... uma das meninas que cantava no Ministério de Louvor, o pai dela tinha uma banda, lá no Maiobão. Quem é de São Luís que está acompanhando aí vai saber. E ele tinha uma banda de forró. Um dia a gente estava ensaiando para a igreja, no culto de domingo, né? Aí quando chegou lá, ele pegou e disse assim: rapaz, você quer aquela moça da voz bonita que canta lá na igreja do pastor Ricardo? Eu digo, sou eu mesma. Ele: rapaz, tu conhece nadinha assim do mundo? Nem um forró assim, né? E assim, papai, desde criança eu escuto Luiz Gonzaga, cara. Papai sempre botou Luiz Gonzaga pra gente. Botava na fita. Ele tinha até um gol quadradozinho, o primeiro que a gente fez viagem pra Teresina direto, que minha outra parte da família está em Teresina, né? Mamãe é piauiense. Aí ele pegou e sempre inseriu o forró, foi muito forte. Então eu conhecia todas as músicas, dependendo de estar na igreja, né? Eu tenho ouvido, né? Bacana. Qual foi a primeira música que tu lembra? Aí eu lembro, assim, que ele puxou Mastruz com Leite. Tu sabe meu vaqueiro, meu peão, essas músicas, Magníficos, Me Usa? Eu digo, sei. Canta aí. Ele puxou no teclado. É uma família de... Eu acho que são quatro, três, não me lembro. Mas todos eles tocam vários instrumentos. E todos compõem. E alguns cantam também. Bicho, eles são... Aí... O bicho já puxou aqui, eu cantei, ele disse assim: eita, rapaz, até dança, essa mulher tem voz de forrozeira. Nessa molecagem aí a menina pegou e disse assim: rapaz, vai ter um show e tal, tu não tem coragem, não? Aí, mamãe tá ouvindo agora, eu peguei, disse que ia pro ensaio da igreja, né? Eu tinha uma bizinha, botei a roupa de escondida no baú da bis. E fui, né? Olha a menina, tá assim. Beleza. Né? Só que ela me enganou, certo? Ela disse que era pra eu dar uma força pra ela, e aí, tipo assim, pra eu ficar lá atrás no backing, certo? Quando chegou lá no show, ela tem um problema. O show era teu e não, né? Era... Não, eu acho que era pra ser. Tem aquelas coisas que é pra ser? Ela tem um problema de dar umas amnésias nela de vez em quando. E aí, no meio do show, ela paralisou. E disse: ei, bicho, tu lembra as músicas? Eu digo, lembro tudinho. E se assume aí. E eu lá me tremendo toda, assumi, né, bacana? Vou fazer o quê? Pronto. Aí disse aí, o cara já chamou pra ir pra banda de forró, essa arrumação. Eu fiquei um tempo escondida de mamãe e papai, né? Aí acho que foi num carnaval que não tinha jeito, tinha que papai saber, porque tinha que ter uma autorização, a família tinha que saber que eu ia viajar, né, pra fazer o carnaval. Não era de menor, até que não era por isso. Era porque isso já tinha um tempo já. Tá mandando aqui, bacana, que mamãe fugiu da igreja e foi cantar forró. Menino, no dia que o pastor aí, desculpa, aí, o pior era isso. A banda era vizinha do pastor. A banda era a vizinha da igreja, é, né? Chegava. Pastor é um sei que sofre, né, mano? Não, com essas ovelhas dele. Ele pegava e a banda era a vizinha, né? Nessa coisa, o que acontece? No ensaio, eles eram vizinhos. Então, no ensaio, uma hora isso ia dar. O que aconteceu? Um belo dia, nesse ensaio, ele ouviu assim e disse: rapaz, essa voz parece tanto com a minha princesa, que ele me chamava de princesa, né? Essa me parece tanto com a minha princesa, voz bonita. Não é possível. Aí vai o diabo do Raimundo, cagueta. Raimundo é bicha, pega. Era bicha, não. Não, era sempre menina que eu tava junto. Tem um cagueta no negócio. É. Aí Raimundo foi lá e disse: ah, rapaz, é a Érica que tá cantando na banda de fulano. Eu esqueci o nome dele, gente. Né? Tô falando porque eu não quero, não. Porque eu esqueci o nome dele mesmo. E aí eu só lembro do Alisson dormindo lá, né? Aí quando pensou que não... Ele disse: é a Érica, o pastor foi conversar com a mamãe, né, veio me perguntar, eu não menti, disse: sou eu mesmo, tô cantando no mundo mesmo. É, então você, já que você tá cantando no mundo, né, mano? É, eu vou fazer o quê, né? Eu não podia mentir, né, já tava em pecado mesmo, né, bacana. Então, aí eu peguei e disse: olha, ele disse: rapaz, sou eu mesmo. Ele: é, então agora você não vai poder mais cantar na igreja, não. Eu digo: mas eu posso continuar vindo? Aí nessa arrumação, aí foi show aqui, foi show ali e tal. Mas eu ainda passei um bom tempo escondido da minha patroa. Essa patroa aí só foi descobrir depois de muito tempo. Chegava lá com a cara de pau, 7 horas da manhã, com um rímel aqui manchado, aqui assim, ó, com a cara inchada. Como era o nome da patroa, tu lembra? Dona Geisa. Ei, Dona Geisa. Geisa. Ela soube depois eles viraram meu fã e tal. E eu chegava lá e ela: que foi? Eu digo: pra não dormir nada essa noite. Eu não tava mentindo, né?
As bandas. As... Tu gosta, né? A maioria aqui é tudo crente. Se for puxar, é tudo só da igreja. Tudo já foi da igreja. Aí ele pegou, né? E por aí foi, nessa arrumação aí. A gente começou a cantar e tal. Aí eu recebi logo propostas de umas bandas de forró lá, que inclusive teve uma lá que hoje é uma das mais conhecidas que tem em São Luís também, que é Esfregue Dance, né, e tal. Olha o nome. Olha o nome das bandas. Esfregue Dance. Era, nome, era muito nome bacana naquele tempo, né? Uhum. Naquele tempo era show. Aí logo eu casei e tal. E... Tu já não, tem assim, não, não deu quantas muito bandas tempo. Tu passou? Ah, e banda mesmo, não foram muitas, não. Porque logo eu decidi, assim, caminhar por mim mesmo, tem? Sim. Aí, mas assim, de esquema, o que acontece, gente? Deixa eu explicar uma coisa pra vocês. De esquema? Como é isso? Esquema no Maranhão. Eita, ele tá sendo. Olha, é, menino, olha, hoje ele trouxe, tá sendo multiuso. Eita, que coisa mais linda, hein, Luquinha? Ele é. O esquema é o teclado de ritmos, né? Só o teclado de ritmos. Aí às vezes a gente colocava uma guitarra, tá uma percussão. Mas o esquema no Maranhão é isso. E eu cantava nas bandas de forró, e aí, só que aí logo eu vi. Que, tipo assim, só ia tá com fome? Não, não, ainda não. Pois é, olha. É, égua chegada. Amiga, aqui tá é, não conseguiu olha lá. Olha que coisa mais linda. Eixa, é xuxiu. Eu queria que o Antônio desse um close xuxiu. Aqui, ó. No Sushi Brothers. Do nosso brother. Amigo Paulo Jacome. Se você ainda Jacome. É brother ainda. É, brother. Olha! Não, brother, meu amigo será? Paulo, brother, obrigado. Será? Brother, será? Ei, menino, tu nem tirou, doidinho. Eu tô muito aqui. Importante, né, Chica? Tu é doido, é? Um japonês. Gente, eu não sei nem comer essas coisas, pro gente. O nosso Sushi Broadway. Toma, eu não sei nem comer essas é coisas brother de... Brother ou Broadway? Peraí, Paulo, que eu vou abrir aqui. De pauzinho, tem que comer com pauzinho mesmo, né? Rachi, tá? Com pauzinho? Rachei, cheguei. Paulo, eu achei, cheguei esse negócio aqui, ó. É, chega. Ele não trouxe nem o adaptadorzinho pra mim, não. Adaptador. Tem um galfo. Pega um galfo aí. Pega um galfo. É, aí, eu achei isso aqui top, olha. Olha toma, tio. Tá um muito bonito. Uma geleia de pimenta. Muito bem preparado, tá muito bonito. Pra que ela, delícia. Minha filha. Olha, nossa, que delícia. Rapaz, eu acho que tem que comer logo, né? Porque... Não, você pode fazer posso o que você depois, quiser né? Aqui. Você... Não, você pode comer falando, não tem disso, não. Eu tenho que... Érica Nascimento e Massinha... Oh. Que gosta de um sushi, viu? Um beijo pra elas que estão acompanhando aí. Inclusive, assim, tá aqui, ó, rindo pra cá. Tão rindo. Fugiu da igreja pra cantar forró. Foi. Hoje a mamãe descobre. Os melhores comentários tá sendo da Marcinha aqui, ó. Não, a mamãe sabe dessas coisas. Ela já sabe já, um pouquinho já, né? Eu fui soltando aí ao decorrer desses anos. Aí que vai ficando mais... Perdeu a vergonha, né, senhor? Perdendo já a vergonha. É. Confiante. Vou deixar aqui um vasinho. Depois passar um molinho teriyaki. Como é esse camarão aqui? Rapaz, tem um amigo meu lá em Goiânia que tem um restaurante lá japonês. Tiago, tá acompanhando aí, lá do restaurante Saori. Eu não curtia não, bacana. Era um negócio que botava assim na boca de um lado do outro. E aí, não sei o que, que foi que aconteceu. Do nada, a gente velho arruma umas coisas aí. Érica Nascimento e Massinha me fizeram enveredar neste caminho. E o do Paulo é muito bom, viu? O do Paulo é bom. Paulo vou lavar é já. E se for ruim, eu e vou dizer. E agradeço, Paulo, né? Paulo, como é o nome lá do... Paulo Jacome. Alô, Paulo Jacome. Obrigada, adoro. Viu? Sushi Brothers. Um cheiro no teu... Sushi. Sushi. A Belinda tá cheiro de olho. No teu coraçãozinho. Que Deus abençoe, viu? Pois eu vou passar aí no direct o meu endereço. Ok. Ei, tá bom. Sim. E aí? Quer continua que bacana, continua bacana. É bacana. Deixa eu lembrar aqui o que é onde a gente parou. Come, eu quero que você coma o sushi. Do negócio, eu não do gosto Maranhão, muito de falar comendo, não. Que lá do Maranhão, que tu fugiu que, da tua a gente patroa. Que usa aparelho, né? Fica um negócio meio encabuloso aí depois que come, hein? Entendi. Isso coisa meio saliente. Mas vai comer depois. Aí. Mas se você quiser trazer um negocinho pra nós beber, bebê, pode trazer. Opa, obrigado. Ai, que lindo, quem delícia assim, agora. Até parece que bebe, isso. Né? Isso. Pode beber uma Coca-Cola pra rotar, né? É. Ele tá se acabando de rir, você nem gente, eu não sei o que aconteceu com esses que homens desse estúdio hoje. Vocês gostaram? Eu tô foi? Perdido com ai, esses homens. Ai, delícia. Pois estou é. Empolgado com a senhoria. Vou falar dos esquemas, né? Sim. O que que acontecia?
geralmente, eu não sei se ainda existe, eu acho que não existe mais isso não, cara, que as coisas vão evoluindo, graças a Deus. Mas existia uma, meio que uma competição entre as bandas de forró e o esquema. O esquema não tocava no mesmo lugar que a banda de forró. A banda de forró era elitizada. Esquema era estilo elitizada, uma seresta, era? Isso, Hangar 99, beleza? E aí o que acontece? E a seresta não tocava em todo lugar, era o arrasta povão, era aquela bagaceira mesmo, né? E o que, que aconteceu? Eu pensei assim, cara, eu nunca fui muito... Quem me conhece sabe que eu não sou muito assim de... Das frescuras, não, mesmo. Entendeu? Ah, não, isso é verdade. Não tem muito... Aí, ah, não toca em lugar tal, não sei o quê, né? Toalhas brancas, almofadas de pena de ganso. Como foi que eu te mandei, né, mensagem? Não, não tem essas, não tem essas besteiras, não. O que a artista deseja no seu camarim? É, rapaz, o Dandas estava. O que a artista deseja no camarim? Eu fiquei assim, né? Senti assim a bala que matou John Lennon, né? Olha a Coca-Cola, poxa, que delícia. É, aí o que, que aconteceu? Nessa onda, teve um tempo também que eu parei de cantar. Quando eu voltei assim, cara. Beleza, o que der para acontecer. Por quê? Porque quando eu comecei nessa onda aí, gente, eu era gatinha, gatinha de corpo, né? Tava ali no auge dos meus 17 anos, tinha feito um emagrecimento top. É verdade, eu fico olhando para a porra da televisão. Foi mal, olha. Deixa eu olhar para vocês, meu amor. Tá, eu vou só pensar que eu sou vesga, né? Fico olhando para lá direto. Esqueci. Aí o que acontece? Tinha aquela coisa, pô, que as cantoras de banda de forró tinham que ser as gostosonas, as top da galáxia. Ah, isso aí tinha em todo lugar. Fortaleza não, também. Tipo, essa parada no Maranhão. Aí, o que, que acontece? Nessa, eu, depois que eu tive Marina e tal, aí teve umas ondas aí, umas coisas e tal, parei de cantar, né? Quando eu voltei nessa gostosura que vocês estão vendo hoje, né? E aí as bandas de forró não queriam, não, bacana. Queria cantora gorda, não. Entendeu? Eles queriam a gatinha para usar os decotes, para poder cantar a música da Lapada na Rachada aí. Entendeu? Uhum. E a do Coelhinho, que na época tava no auge. É seu vizinho que quer comer meu coelhinho. Da música do Coelhinho. Isso, é seu vizinho que quer comer meu coelhinho. E tinha essa arrumação aí do Coelhinho, né? Então tinha que ser gatinha de parada. Corpo, bebê. Banda, né, de vizinho, né? Os vizinhos comemoram. É, Ilze. Aí o que, que aconteceu, né? Ficou nessa onda, eu parei, então quando eu voltei eu disse, tô nem aí, entendeu? Nos amigos, tinha um amigo na época, o Joãozinho, lá de uma construtora que eu trabalhei também, que eu trabalhava um bocado de coisa também, né? Mano, tu fazia quantas coisas? Ah, eu já fiz muita coisa, até vender melancia e frango na feira eu já vendi. Já? Pra quem não sabe, é, já fiz um bocado de coisa, eu não gostava de ficar parado, eu sou imperativo, você depois tu percebe, né? Eu sou uma pessoa meio elétrica. E aí eu peguei, quando eu voltei fazendo o seguinte, rapaz, se a banda de forró me chamar, eu faço. No dia que tiver livre, se o cara da MPB me chamar, eu faço. Então, tipo assim, eu montei um repertório eclético para poder atender todo mundo. Então, eu era cantora de várias bandas. Então, não tem como eu te dizer, porque o que acontece? Tu é contratante. Aí, vamos dizer que o nome da tua banda, como tem lá do meu amigo Wilson Play. Aí o Wilson pegava, tipo assim, ele botava um cantor aqui nessa festa, outro cantor na outra festa e eu em outra festa, com o mesmo nome. Tu entendeu? A mesma banda tava em... Opa, pera, tomar um remédio. A mesma banda tava em todo lugar. Então o que acontece? Ah, minha cantora teve um problema. Tu cobre ela? Eu era freelancer de banda. Tipo também. Assim, um exemplo, saia rodada em três lugares ao mesmo tempo. Sim, se fosse o caso. Era a mesma saia rodada. Meu Deus. Naquele tempo não existia lei, né, bacana? Não existia esse negócio de, ah, faz um contrato, é fulano. Depois de um tempo, começou a dar merda isso aí, né? Isso aí deu problema. Porque o contratante chegava e dizia assim, rapaz, mas eu não contratei isso aí, não. Eu queria dar fulano de tal. Uhum. Aconteceu aqui em Paragominas um caso desse, né? Mas isso é mais pra frente. Tá aqui na pauta. Ele, tu sabe, né? Tá na pauta. Tá aí na pauta. Aí, né, o que que aconteceu? Eu fui. Aí eu fiquei, foi pra essa história do Arrocha, do esquema... E aí, quem me conhecia de banda, beleza, me chamava para as bandas. Quem me começou a me conhecer de Arrocha, me chamava para Arrocha. Aí eu já peguei um contrato com uma casa lá, que é muito famosa lá também, na Forquilha, lá em São Luís. Tu já foi na Forquilha, Lucas? Conhece a Forquilha? Quando eu fui em São Luís, eu já cheguei bêbado. É, tu conhece a Choperia Marcelo? Mano, já ouvi falar? Lugar que eu fui.
Poxa. São Luís, foi naquela praia. Litorânea. É, lá eu comecei a ficar bêbado do início, foi então, até o fim do fim. Mas tu passou pela Forquilha. Tu não tem como tu. Não ou teve como bêbado. Tu ir pra lá é, sem porque ter. Na... Pra... Ligado, eu tava. É muito doido. Lembro dos nomes, gato. Ele tava muito doido. Eu não lembro dos nomes. Ele me falou ele que quer rave, bebida, que é bar. Foi época de carnaval, mano. Ixi, então, eu sei como é que é. São Luís, e São Luís é muito massa. É massa, é massa. Em época de carnaval. É, pois é. E aí, meu amigo, era rocha, era então, assim, eu não tenho como precisar, assim, dizer exatamente quantas bandas eu passei. Mas aí logo eu criei a minha. Aí eu tinha Esquema Top do Brasil, que era a minha. Eu fechava os contratos, eu, Mila e Massim. Depois... Naquela época tu cantava em comício, você tinha disso? Eu não sou dessa... Não, eu porque ainda peguei... Porque tinha, não tinha antes. Não, eu ainda peguei uns dois assim, mas não foi muito não. Essa época eu parei, não foi muito forte não. Quando eu voltei, já não era mais... Não podia mais fazer, né? Mas enfim, fiz muita essa onda aí. Aí eu tinha a Paixão Retrô, que era com uma amiga minha, que era só forró das antigas, certo? Paixão Retrô. Isso, Paixão Retrô. Tinha com o Wilson Play, que era o... Eu esqueci o nome agora da banda, meu Deus. Me perdoe, Wilson. Tá, esqueci. É, a banda do Wilson Play. Forrozão. Forrozão aperta o play. Pronto, forrozão aperta o play. E eu fazia ela quando ele me chamava e tal. Então, tinha esses esquemas aí, praticamente bacana. Já juntava ali o mês todinho. Porque não tinha nem. Eu não tinha. Tinha dia que eu não tinha nem a segunda pra ter um dia de. Porque é eu também comecei. É, eu também comecei. Nossa, eu não sabia nem como é que eu. Hoje eu não sei nem como é que eu aguentava naquela época. Tanto é que eu fiquei. Bem bacaninha de corpo, bem gatinha, porque o Rojão era, ó, não comia direito, tal, aquela arrumação. E aí, depois disso, eu ainda arranjava um tempinho ali para fazer umas guias também, que eu gravava voz, backing vocal para algumas pessoas e tal. Isso aí, era virado. Eu queria saber, assim, como é o bastidor disso daí? Desse negócio de banda, dessas coisas, isso. Porque muito artista, muito ego, muita coisa. Olha... Rapaz, eu pra te falar a verdade, pra resumir assim, eu acho que eu não tive muitos problemas, não. Porque eu já mas vi, é pesado eu esse já vi, batido? É tenso, é tenso. Até porque é muita gente mandando no negócio, tá entendendo? É uma situação assim, tem um empresário, entendeu? Aí tem o cara que tá ali patrocinando alguma coisa, tem os músicos, já são muita cabeça pra tu mexer, né? E aí, tipo assim... Fica complicado, porque chega uma hora que vai dar um tchute. É porque, ali, tipo né? assim, são bater pessoas assim. Que não aparecem. Eu penso assim pro artista. São pessoas que não aparecem, mas que são fundamentais para que o negócio aconteça, né? Claro, claro. Assim, ó, resumindo, para te falar a verdade, assim, eu acho que até hoje, ó, assim, eu quem me conhece sabe que eu sou uma pessoa muito certa com as minhas coisas. Eu tenho um ditado que eu digo, combinado não sai caro. Se tu combinar comigo uma coisa, meu amigo, beleza. Não desfaz não, que eu fico injuriada, eu sou uma mulher que eu me transformo. Tipo assim, tu pegou e falou pra mim, a pai Érica, tal coisa, vem aqui fazer pra mim, beleza. E se eu ver que o negócio tá bagunçado também, entendeu? Uma situação, tipo assim, tem uma galera... Alguém vai se identificar aí, que eu vou falar várias coisas aqui. Ei, Rajá. Beleza? Nem bebeu ainda. Ó, não, eu não preciso de ser não, porque você quer aqui, né? O que acontece? A pessoa pega, aí ela te chama. Bacana, tu veio fazer um negócio aqui pra mim aqui, uma participação e tal, tal, tal. Beleza, que horas? Ah, mais ou menos aí umas 14h. Beleza. Aí eu, né? Vou lá, independente, olha, uma coisa que eu digo pra vocês, independente de tá ganhando, não tá ganhando, de ser mais barato, não sei... gente, não existe isso, cara. Pra mim não existe, eu não sei os outros que estão aí assistindo que fazem diferente, mas eu acho que tem que ter o mesmo compromisso a mesma dedicação, pô, né? E eu sou assim, eu sou responsável por minhas coisas, se aconteceu um imprevisto, beleza, aí é tudo bem, mas aí tu me disser que é 14h, eu vou estar lá 14h, porra, aí tu chega 14h, beleza. Aí começa. Vem fulano, vem beltrano, tu lá, esperando. Aquela armação. De 14h já chegou situações de dar 19h e eu estar lá, feito besta, bacana. Esperando a boa vontade. Ele tá pensando que é assim, é só porque é porque tem muita gente. Meu amigo, organize. Se você tem muitos convidados, organize meia horinha para cada um ali, dá para fazer, pô.
Não é assim. Então, aí a pessoa já percebe na minha cara. Eu sou uma pessoa que eu não consigo disfarçar as coisas. Isso é verdade. Esse aí já sabe. Isso é verdade. Se eu tô mal, entendeu? Percebe. A não ser que a pessoa esteja me conhecendo, né? Aí ele vai ficar meio assim na dúvida. Sabe que ela tá chateada, triste? Mas quando ele entender os meus... Né, as minhas reações... Ele vai saber. Eu fico logo... Olha, eu não gosto de gente irresponsável. Isso é uma coisa que me deixa passada. Eu fico logo puta da vida. E eu sou uma pessoa que, infelizmente, estou trabalhando isso. Estou tentando trabalhar, na verdade, cada dia. Eu sofro por antecipação. Então, tipo assim, se o músico pega e diz assim para mim, rapaz, Érica, tô achando que não vai dar para tocar para ti. Já tá negativo. Hora, não. Meu Deus do céu. Aí eu digo, o quê, rapaz? Só tu fechou pra mim 10 horas da noite, tu não vai... Não, porque aconteceu não sei o quê, pô, bicho, aí pra mim... Eu também sou. Eu já tava tão feliz com o negócio, eu já fico uma pessoa já passada, falando sério. Aí o que acontece? As pessoas acham que eu sou ignorante. Gente, eu não sou ignorante. É simplesmente que eu gosto das coisas certas, pô. Aí se a pessoa vir com muita onda pro meu lado, eu não meço palavra, não. E eu tenho que falar mesmo. É, eu não sou a pessoa de estar disfarçando as coisas, não, entendeu? A não ser que seja... assim, tenha que... Mas se guardar é pior. Que segurar. É. Ah, mas teve situações que eu tive... Tu já guardou muito? Já, muito. Isso adoece. Já, e eu adoeci muito. Pois é. Quem me acompanha aí sabe que no último ano foi pesado. Eu ia falar sobre isso, assim, de uma forma... Pesado. O negócio foi tenso, eu pensei assim que eu não ia escapar dessa vez, não. Tô te falando sério. E porque eu guardo muita situação. Já, hoje... E a gente tem a necessidade das pessoas, né? Uma dependência, claro, na pô. Verdade. Meu pai até um dia desse estava falando, né? Meu pai tem umas coisas que ele solta lá para mim assim. E ele pensa que não, mas eu guardo. É, ele disse assim, nós dependemos de Deus e precisamos das pessoas. De Deus eu dependo. Eu preciso das pessoas. Sim. E infelizmente a gente precisando das pessoas, a gente se sujeita a esse tipo de coisa. E o povo não se bota no lugar não, maluco. Ele tá nem aí não, entendeu? E já teve situações, minha mãe diz assim, meu Deus do céu, o que é que eu vou fazer? E que o pessoal que tá acompanhando ele sabe que, moço, eu... Ó, teve uma situação, pra tu ver. E outra coisa, vou até falar que as meninas já sabem, que tá acompanhando. Tem um negócio também que eu fico agoniada quando eu recebo dinheiro antecipado da festa. Rapaz, eu não sei, acontece isso contigo, Lucas? Já aconteceu? Já aconteceu contigo? Rapaz, tu pegar o dinheiro antecipado, aí eu tenho medo de eu ficar rouca, eu tenho medo de eu adoecer, eu não como mais acaba nada porque excesso. Eu tenho medo de dar uma diarreia. Entendeu? Tenho medo. Aí eu digo, rapaz, meu Deus do céu, e aí eu já vou no caminho, no carro, lá na maior coisa, porque, meu Deus, não pode acontecer um acidente, entendeu? Porque o carro já tá pago, e eu já praticamente, provavelmente, eu já gastei. Então, entendeu? Já era bacana. Aí, até doido fica numa neura danada. Aí teve a Agropec, agora recente. Teve um stand lá que eu fui fazer... Rapaz, nesse dia deu até treta aí, porque quem ainda não estava acostumado com o meu jeito, né? E aí, rapaz, quando começou a chuva, vocês viram que a Agropec choveu pra porra, né? Eu também vou ligar, olhar só pro Lucas. A massinha tá... Tô apaixonada só pro Lucas. Ah, gente, não consigo sorriso, olhar pra câmera, né? Só o Lucas. Tá solteira, Érica? Tá solteira, Érica? Sim. Lucas! Faz tempo. Ah, já faz tempo. Olha! Vai pra cima que o Tinder não deu certo. Faz tempo? Faz tempo. Ele? Rapaz, teve gente que deixou uma reza comigo aí, porque desde esse rapaz... Não, a partir de hoje, nós vamos quebrar essa maldição. Vamos deixar esse sapo que tá com esse nome dentro da boca. Tira em nome de Jesus. Aí, mas tu sabe qual é a onda? Sabe qual é a onda? Ei, tu já te inscreveu no Tinder, Lucas? Sim. Já estou, bebê. Já tava no Tinder. Muito menininha. Assim é ela. Aí o que acontece? O que acontece comigo, né? Já sabe. Não, eu vou falar o que acontece comigo. Não perdi, não. Eu tô lembrando. É, o cara olha lá a foto. Bonita, assim, né? Meio rapidinho. O Leandro, que é teu músico, falou assim, verdade, ela é sistemática. Sou sistemática, sou mesmo. Eu sou mesmo. Verdade. Depois eu vou contar mais coisa pra você. Eu vou terminar o negócio do estande, não esqueci, não. Eu só falar ali da solteirice dele.
O que acontece? Aí o cara vê. Vê toda gatinha e tal, vê as fotos lá no Instagram, porque, gente, deixa eu falar uma coisa. A pessoa me olha na rua e diz assim: é, mas ela nem parece com aquela que canta. Gente, pelo amor de Deus, eu não sou feia 24 horas, não. Eu não sou bagunçada 24 horas, não. Pra vocês, meus amores, eu me arrumo, eu me pinto, eu me disfarço. Lembrou de alguma coisa? Tiro a roupa pra você, minha maior ficção de amor. Eu te recriei só pro meu prazer. Aí o que que acontece? Nessa onda, o cara pega e ele vê assim, né? E já tá gatinha, né? E tal, vê lá as fotos. Quando ele pede uma foto de corpo todo, é que começa a dificultar. Os caras, né, não estão acostumados, né, com muita carne, né? Então, tipo assim, e hoje ainda existe aquela onda, gente, querendo ou não, vou falar pra você, ainda existe o preconceito. Ainda tem aquela onda do cara não assumir a gorda, ele quer pegar a gorda, tá entendendo? Ele quer ter aquele momento com a gorda, ele gosta. Mas ele quer andar de mão dada com a menina, né? Padrão, entre aspas, padrão. A na fitness, então, tipo assim, não assume. Porque é foda o cara dizer assim, desculpa a palavra. Isso é muito o bom. O cara pegar e dizer assim, olha, aconteceu isso com o meu ex. Chegar, o que é que tu viu com essa gorda, doido? Ele dizia assim, ele respondia assim, que ele, né, isso aí tem que falar. Ele dizia assim, rapaz, eu vi tudo. Tudo e mais um pouco que eu não vi em ti. Ele dava, era uma lapada segura. Sabe o que eu tô falando? Tu conhece. E aí, o que acontece? É difícil o cara andar de mão dada com uma gorda, tá entendendo? Assumir, beleza? Além de tudo, pra terminar isso de completar... Isso já te fez muito mal, Érica? Há uma época, eu fiquei assim meio bolada com isso. Hoje, eu tô pouco me lixando. Porque se não quiser beber, tem quem queira. Louca, é? Chama na pegada da gorzinha pra... Ai. Aí o que acontece? Fora isso, eu ainda sou mãe. Fora isso, eu sou cantora, que a cantora também é mal falada, tá? Tem aquele estigma de que é cantora mesmo? É vagabunda, é inconsequente, que não tem compromisso com nada, que não quer nada com nada com a vida, que não cuida das suas coisas. Eu tenho. Ou tem gente que chega pra mim, rapaz, Érica, tu tem cara de que não faz nada. Posso fazer o quê, né? Meu amigo, se você quiser tirar por esse padrão aí, fica à vontade. Não, mas sabe, né? E aí eu ainda sou empreendedora, sou uma mulher que... Né? Tipo assim, como que chama? A mulher empoderada, né? Que hoje é independente, empoderada, né? Que chama. Então, tipo assim, aí tudo isso dificulta, porque os homens não estão, por mais que as coisas estão melhorando, né? Mas os homens ainda não estão preparados para assumir, para pegar isso aí na fita mesmo e dizer assim, beleza, essa daí, e carregar. E eu também não quero. Eu acho que eles são muito inseguros também. Eu quero um pra andar ali, ó. Lado a lado ali, segurar na mão. Eu vim pra querer montar em cima aí. Tchau e obrigado. Montar em cima só de vez em quando. Não, essa situação aí não vou nem entrar nos pormenores, né? Nos detalhes aí que. Ei, Érica, mas é assistindo. Muito top a gente falar sobre isso mesmo, porque tem muito disso, né? E eu tenho várias amigas que enfrentam o mesmo problema. Eu tenho várias amigas aí, tenho até uma amiga minha lá em Goiânia, que é uma grande modelo plus size. E ela fala direto, moço. O cara quer arrochar. Tá entendendo? Com o perdão da palavra, quer comer o sushi, mas, né, não quer ali assumir a parada, entendeu? Então, fazer o quê, né? E aí, com isso, a gente vai seguindo a vida, né, Lucas? Ah. A gente vai se comunicando, né? Entendeu? Aí, sabe como é que é? Eu já saí do Tinder. Isso ali é furada. Sai daquela parada lá que você não dá em nada. Olha, no Tinder, o cara já pergunta assim, tu mora sozinha? Olha, três perguntas que esse bando de vagabundo faz. Tu quer mora nem pagar sozinha? Motel, mano. Não quer pagar nenhum motel. Me leva pra jantar, já tá assim, me leva pra jantar. Chega. Não quer pagar nenhuma hidromassagem, então, não. Nem um cafezinho. Faz senão tiririca. Não quer nenhum... Não chama pra jantar. Comeu ele já sushi? Quer... Não comer um sushi. Sushi? Meu amigo, tu sabe qual é a marca dessa lá? Não. Chamar pra comer. O cara tá difícil pra chamar pra comer um... Um hambúrguer. Um hambúrguer, chegado. Tomar um cafezinho, mano, na casa do cara. Aí ele quer saber. Aí ele já tá interessado. Mas três perguntas. O cara quer saber. Tu mora sozinha, tu tem filho, entendeu? Né? É pra saber se tem um empata, né? Entendeu?
E é, tem uns que ainda vão. E tu trabalha com o quê? Ai, aham, essas caralho. Três perguntas. É broxante, né? É, porque ele já tá. Ele, essas três perguntas é pelo quê? Não vou pagar motel. Ela tem filho. Tá, beleza, mas se ela tem avó pra deixar, beleza, não vai ter uma empata. E a terceira coisa, eu vou chegar na casa dela, eu vou comer, eu vou dormir. Vai ter iogurte na geladeira, gatona. Ela é independente. Roupa lavada. Aí eu não vou pagar nada, que ela vai dizer assim, ó, vai estar o aluguel, água, luz, tudo pago. Ela vai dizer, não precisa, eu sou independente. Os caras querem isso, chega. Caralho. Não é não, Lanezinho? Tu tá certo. A Kelly também, né? Qual das Kelly? Kelly do Giovanni? Beijo, Kelly. Sua você fã. É maravilhosa. Giovanni é nosso patrocinador oficial aqui, querido. É, eu tô sabendo. Eu vim lá. Passando os slides. Eles estão aqui te desejando coisa boa, falando bem de você. E a Daiane, fabricante, que é irmã desse aqui, ó. É. Ela passa o chat, ela passa as entrevistas comentando tudinho. Parece que ela tá aqui dentro. Ah. Aí ela falou assim, ei, bacana, chama nem pra ir pro churrasquinho da esquina. Não é isso, pô. Chama aí pra gente comer o espetinho, pô. Nem que seja de coração de galinha. Adoro. Olha aí, ó. Vai recebendo aí esse conselho, Daiane. Tá vendo? Que não é só eu que tenho os mesmos pensamentos. Fica ligado. Pô, pessoa, encosta aí e diz assim: tu é solteiro, Lucas? Não, né? Quem eu? Tu? Depende do momento. Olha aí, ó. Vai, não pode fazer. Quem que é entrevistador agora nesse momento? Né? Ei, não eu, pode. O Lucas é um corpinho. Solteiro. É, só me dá pipoca. Até de buiada já. Ó. Aí as meninas encostam e dizem assim: ego, Lucas. Ai, é o dono do boteco. Dono do boteco. Nossa, bicho, ó. E tem a bala. Oh, parece o nome daquele filme aí, Que Vida. Ei, Jerry. Ele é o Jerry. Ei, Jerry, não vi. Ei, deixa eu te falar. Nick, rapidinho. E o filho do prefeito? E o prefeito? Deixa eu te falar. Tu acredita que eu fui saber depois, rapaz, se minha família estiver assistindo o Piauí? O Jared é meu primo em um sexto, segundo, terceiro. É bonitinho do Ai, Que Vida lá. É, minha amiga, só artista. Não, minha família é musicista. Inclusive, o meu primo que morreu, Paulinho Paixão. É meu mesmo? Primo, poxa, que coisa, né? Eu perdi, ele morreu logo em seguida, foi meu irmão. Mas, enfim. Érica, como foi que tu veio chegar em Paragominas? Depois que a gente já deu a toda a volta. Depois eu vou contar a história do estádio, veio de ônibus, gente. Ou de avião? Não. Vamos ver como ela chegou aqui, fez história e foi pro estande, porque a gente já se perdeu tudo. É verdade, é porque ele falou que ele tava solteiro, né? E eu fiquei emocionada. Ei, Lucas, tu é doido, é? Ajeita meu violão. Aconteceu, né? Eita, caralho. Como que eu vim parar em Paragominas? A Jaiz e Santiago tá aqui, tá? Olha, já, em Típia, nojenta. Essa daí foi assessora das estrelas. Foi hoje história. Ela é do mundo gospel. Foi muito assessora história. Do mundo gospel. É, rapaz, eu tô vendo só ele com ele, não vai deixar os hot pra mim, não. Vou deixar. Tô vendo que vai dar certo essa parada aí. Como esse daqui, neném, que eu não como, nossa. É, como essas paradas pra cá, assim, ó. Deixa esse só esse dela. Frito pra cá. É, aham. Salcar. Esse é gostoso, gelézinho de pimenta. É tapioca. De pimenta, neném. Mano, não se apavora, mano. É como que eu me colo, né? Esse aqui, os fritos é dela, por quê, pai? Gente? Mundo de hoje é muito difícil a gente comer um sushi todo dia. Paulo. E sozinho, hein? E sozinho. Paulo, é? Paulo, sushi. Paulo, muito obrigada, Paulo, por esse momento especial. Sushizinho. Ei, vamos lá. Sim, vamos nessa. Como que eu cheguei em Paragominas? Primeiramente, eu conheci Paragominas porque meu pai veio trabalhar aqui. O pai dela é o fodão aí, de uma empresa fodão. Meu velho carequinha aí, o careca da lança. Tio, né? Gatinho, gostoso, tô tio com saudade. Tio Ribas Mares. Tô com saudade de visitar conhecido, senhor. Meu pai faz muita divulgação minha lá, propaganda minha lá na Hidro, né? Não pode falar o nome da empresa, desculpa. Ele fala bastante lá de mim, né? Conhecido demais, mais conhecido que... E aí, papai veio pra cá, né? Eu vinha visitar, direto, né? Aí, eita, meu Deus, na mão mesmo, chegada. É? Bumerangue. Aí, vinha pra cá visitar, né, minha família, tudo. Aí, um belo dia, lá nesses comentários que ele faz, né, minha filha é cantora e tal. Aí, um dos amigos dele lá, pode se dizer amigo, né? Foi ele lá de trabalho, pegou e comentou, eu tenho uma banda, né? Que foi a banda que me lançou aqui, vocês só me conheceram através do Forrozão Absoluto, né? Uhum. E aí, ele comentou, gente, olha aqui que situação constrangedora que foi pra mim. Hoje nós somos amigas, eu e a cantora que era da banda, mas tudo bem, mas foi constrangedor.
Porque eu peguei, cheguei, fui ver o ensaio da banda. Quem era a outra cantora? Poxa, eu peraí, eu vou lembrar o nome dela aqui. Ela não fez. Gente, eu sou péssima pra nomes. Sou péssima, quem me conhece sabe. Esqueci o nome dela, uma negona bonita. É doido, tá lá em São Paulo, arrochando. Tu não lembra dela, foi não. Foi quando tu saiu? Não, pô. Quando existiu o Forrozão Absoluto. Ah, tu não conheceu, não. Acho que tu conheceu já comigo. Já contigo. É, beleza. Aí, ele comentou, né, com papai disse, ah, beleza, então leva tua filha lá. Me levou no ensaio da banda. Quando eu cheguei, ele era um cantor e uma cantora. Aí o dono da banda pegou e disse assim, canta uma música aí. Né? Nisso que eu cantei, ele não pediu conversa, já tirou a menina assim de lado assim, tchau, tu não canta mais na banda não. Meu Deus. Eu não tive nem reação. Foi um negócio... eu só disse assim, ei, minha filha, vambora conversar, né? Assim não, que funciona. Não, próximo show já é tu e tal com o cara. Tanto é que no primeiro era flyer... Era Ellen, foi depois. Ellen, Ferrari. Isso mesmo, lembrei. A Ellen, pô. É bom de nome, você tem uma voz. Voz absoluta, eu era da equipe. Tá, aí ele pesquisa... Ah, bandido, é mesmo. Eu era teu produtor. É verdade. Assim, entre aspas, pro todo forrozão, né? Eu ia beber cachaça. Eu tô sabendo disso, não. Beleza. Aí, pô, nessa eu entrei, né? E tanto é que no primeiro fly, que foi da primeira festa lá no Rotary, né? Tinha eu e um rapaz, que era o cantor da banda. Só que eu não sei porque... Se eu sei, eu não lembro, pra te falar a verdade. Se eu sei, não lembro. O que aconteceu que o rapaz não foi? Tipo assim, ele meteu o bicho, não. Tá. Tô sozinha em arrocha. Entendeu? Aí eu já fiz o primeiro show lá no Rotary. É tipo assim, botou pra arrochar, mas tinha uma pessoa me auxiliando. Né? Tinha uma. Na época, ele não me deixou logo nos primeiros shows sozinha, não. Tinha o irmão da Linda Nil, que eu esqueço o nome também. Que cantou os forrozão lá, tu lembra dele? Um baixinho assim, baixinho, um moreninho. De Tomé Açu, parece. Não, pô, de Castanhal. De Castanhal, sim. Certo? Aí, nos dois primeiros shows, que acho que foi com ele. E depois disso. Né? E aí, ficha aí eu morava em São Luís. Tá, essa experiência da Forrozão Absoluto aqui. Uhum. Porque você foi, cantou, em pouco tempo a banda estourou. Sim. Né? As pessoas iam pra ver a Érica. E umas músicas, tipo Nayara Azevedo, Mara Pavanelli, trouxe essa galera aqui. Que a galera nunca nem tinha escutado. Tu sabe que tu foi pioneira nesse sentido, verdade. Né? Verdade. Eu me lembro que a primeira entrevista que eu fiz com a Patrícia, e eu nem tinha um pessoal nem botava fé nessa música, não, R$50. E eu falei assim, rapaz, eu vou meter essa música aí no forró. Tu vai meter música nova. O tanto é que meu repertório teve músicas que ninguém ouvia então... aqui. Ninguém ouvia aqui. Eu botei mesmo assim, pra dizer assim, vou meter a cara. Tanto é que uma das coisas que eu falei pro dono, se ele lembrar ainda, eu falei assim, bacana, é o seguinte, deixe comigo o repertório, se ninguém gostar desse show, ninguém falar nada de positivo pra ti, você não me paga o cachê e eu vou tirar do meu bolso a passagem pra voltar pra casa. Foi isso que eu falei pra ele. Geralmente eu sou meio peituda, porque se eu não acreditar, bacana, nas coisas que eu faço, né? Não, de nada adianta eu tentar, né? E aí, o que aconteceu? Eu me lembro que eu cantei R$50. Ela até pensa, pô, tu é doido, vozeirando a porra e tal. E aí, comecei a colocar várias músicas, tipo assim, não tinha muita mulher, principalmente aqui. Eu não lembro se tinha, né? Acho que era só eu, a Aline, né? E tal. E aí, não tinha muita mulher que fazia as músicas do Xande, dos outros caras. Aí eu peguei e falei assim, rapaz, eu gosto da molecagem mesmo, da bagaceira. Aí eu botei, e nisso a galera gostou do repertório, e tu foi arrochando. Só que também, paralelo a isso, eu comecei a fechar o acústico. E foi uma das coisas que deu um pequeno probleminha, né? Entendeu? Uma confusãozinha. Porque começou a sobressair, porque tipo assim, vamos resumir, quem não tinha dinheiro para pagar mesmo, a banda, né? Quem não tinha dinheiro para pagar a banda, dizia assim, me dá lá o acústico, é ela mesmo que vai cantar. Entendeu? Nos barzinhos não tinha como levar a banda. É verdade, pô. Aí, o cara me contratava no acústico. Nisso aí, pô. Só que foi... Detalhe, teve um probleminha, gente, mas isso foi acertado muito combinado. No contrato que eu poderia fazer por fora. Eu faria a banda e faria o acústico por fora. Isso foi combinado. Só que o que aconteceu? Aconteceu que começou a galera chamar muito
meio que tava mais shows do acústico do que com a banda, pra te falar a verdade. É verdade. Não sei te dizer exatamente se era questões contratuais, se era somente valor, não sei te dizer não, sei que foi assim. Aí nisso você consolidou a tua carreira aqui em Paragominas. Foi. Tipo, todo mundo já sabia quem era a Érica Abreu, todo mundo conhecia a Érica Abreu. Aí a minha pergunta é, tava estourada. Uhum. Por que do nada a Érica some? Sumiu porque daqui? Sumiu. Não, foi assim. Não escutava mais a Érica. A gente não via mais a Érica. Não, na verdade, foi bem um sumiço, porque foi uma coisa bem engatada, uma coisa na outra. Porque quando eu saí da banda... Tu fez o acústico, fez. Fiz. E depois deu... Ah, que eu... Não, pô. Simplesmente o acústico vendia e a banda não. Isso aí, deu a parada, tô falando dos shows com o Absoluto, não foi? Não, eu digo da Érica mesmo. Você não. Saiu da banda e começou a fazer muito show. Sim. Veio só a Érica e a galera... E você tem um público muito fiel desde que você pisou aqui e a galera tem, vai. Mas... Só que teve uma época que a Érica... Não, foi não assim. Não fazia mais show. Não, ó, deixa eu te explicar. Foi um curto período. Porque o que aconteceu? Eu peguei, fazia o acústico e fazia a banda, certo? Só que aí, quando foi o show, aquele show, dito show que tu disse assim, vai, tu lembra disso? Ele disse assim, rapaz, não quero saber, vai nesse show. Alguma coisa boa vai te falar. Eu me arrepiava todinho falando pra mim. Não queria alguma coisa ir. Boa, não queria não ir. Não queria ir. Mas tinha por que eu não queria assim, ir, tu sabe disso. E aí, Santiago. É, Jair sabe também. E aí eu não queria ir e tal. Só que o que acontece? Depois desse show, começou assim aquelas mesmo. Conversas, poxa. As conversas, vem pra Goiânia, bora, vou te ajudar. Entendeu? Sim, que mesmo. Era uma das pessoas que, da Nayara. O que Márcio foi Chumbinho. O Baiano e o Chumbinho. E esse cara, Érica, tu tem que vir pra Goiânia, tua voz tá perdida, não sei o quê, aquela coisa toda. Pra quem não sabe, foi o show da Nayara Azevedo no Parque de Exposição. Foi por isso que eu fui embora, porque e surgiu a oportunidade. Érica cantou com Nayara divinamente, era pra ser só uma Moça, participação. Aquilo ali foi doideira, ó. Aquilo ali foi doideira. Só uma participação, a Érica abriu a boca, a Nayara ficou olhando, falei, eita porra, mulher, se duvidar que até vai... Toca pra ela! Isso aqui foi toca um negócio ela. Que ficou na minha mente, ó. Que eu puxei a música, não sabia que ela ia deixar cantar, porque era só uma. Só podia cantar uma música. Minha fiel. E aí, outra coisa, eles chegaram pra mim e disseram só música que eu não sabia. É assim, deixa eu explicar. Tem um roteiro, tem um repertório que a cantora vai cantar. Ela geralmente abre o show com uma música ou a que tá mais estourada ou uma que ela acha que tem a ver de trabalho. E aí, o que que acontece? Nessa, tinha uma música que tava na lista pra poder participações. Que era uma com a Paula Matos, eu nunca nem tinha ouvido. Eu disse, ixi, bicho, não dá pra cantar essa música, não. O Chumbinho falou assim, eu quero que ela cante, ela vai cantar porque eu tô mandando. Ele já tomou a força por mim, assim, ele gostou foi de mesmo, mim de foi cara. Foi muito mágico aquilo. Foi um negócio muito doido. E aí ele pegou e disse assim, rapaz, e agora? Aí eu peguei e falei assim, bicho, bota aí, garçom, troca o DVD. Sabe essa? Sei. Então, olha, vai ser essa. Ele, você quer que tocar essa? Eu digo, pronto. E aí, puxamos essa, só que eu tinha estourado uma música dela aqui no forró, que eu da também rapariga. Peguei que ninguém queria, né? Que era da rapariga. O nome dela é rapariga, o sobrenome é confusão. Nessa, eu tinha que puxar, pô. Eu senti o desejo, a galera lá gritando meu nome, Érica. E eu, pô, deu até treta. Porque as pessoas me chamaram forrozão absoluta. Foi mesmo. Eu tenho culpa, bacana. Eu não tenho culpa. Eu até falo abertamente não, porque eu não tenho problema com isso. Tem gente que fica aquele, né, mal, né, de mal, né? Eu não tenho esse problema, não. Deus abençoe a vida deles, de coração. E aí, quando foi na hora que eu cantei, eu peguei assim, poxa, tem uma música tua aqui, assim, ela... Aí ela ouve, volta, ela puxa. Aí eu puxei, quando eu puxei, ela olhou pra banda como se a banda tivesse assim... Não querendo tocar. É. Aí ela, toca pra ela. Pronto. Aí a mulher começou a cantar comigo e foi aquele pipoco e no outro dia era um comentário na cidade. Tu tinha que abrir o show dessa mulher. Foi massa demais. E aí ele empolgou. Bicho, esse cara na van, eu me lembro até hoje. Tem um primeiro vídeo lá do Instagram, eu cantando Já Sei de Cor. Marília Mendonça tinha acabado de estourar. Tinha pouco tempo que ela tinha estourado. E aí ela fez, Já Sei de Cor. Eu fiz um vídeozinho, véio, assim, a capela e tal. Até errando a letra da música.
E aí ele ficou, ele botou esse vídeo na van. O Chubinho. Botou esse vídeo na van pra uns caras endoidaram. Aí o baiano, pronto, eu vou dar um jeito de levar essa mulher pra Goiânia. Tu já conhecia o baixinho do microfone? O baiano, não. Foi Jajá que me apresentou. Ela que conhecia ele lá. Eu não tinha contato com eles, não. E aí nessa, eu peguei... Foi assim, isso eu acho que não lembro se foi outubro, novembro. Não lembro. Talvez até dezembro que aconteceu esse show. E aí eu peguei... Quando ele falou isso, cara... Eu já comecei a maquinar na minha mente. Vixe, é a minha oportunidade. Eu vou perder a oportunidade, não. Eu vou. E aí, meu irmão de criação morava em Goiânia. Morava, não. Mora em Goiânia há muitos anos. Eu falei assim, sozinho eu não vou ficar. Peguei e liguei para ele. Se acontecer de eu ir para Goiânia assim, tu me dá uma força. Ele, na hora, venha. Aí eu tava com a faca e o queijo. Fui lá, falei com papai e mamãe me apoiou. Mas era isso que eu queria que tu chegasse. Foi. Que as pessoas, para entender que tu parou de cantar aqui, para você investir sim, em Goiânia. Isso. E foi questão de meses, porque quando ele falou isso, eu acho que eu dei a pausa de dezembro, porque eu dava, sempre dei a pausa de dezembro das festividades para curtir minha família. E aí, quando foi janeiro, tanto é que quem estava comigo no Réveillon sabe o que eu falei, eu já falei, ó, janeiro agora. Eu acho que eu fui 4 de janeiro, se não me engano. Eu estava na despedida. Aí, estava na despedida. E acho que foi 4 de janeiro. Então, bem no comecinho de janeiro, eu já fui para Goiânia. E aí, cara, eu já cheguei lá botando pressão para trabalhar. Então, quando eu parei, eu estava lá em Goiânia, eu parei porque aquele tempo de adaptação, de você conhecer a cidade, você... Só que, tipo assim, em uma semana eu já participei de Vila Mix, eu já fui conhecer Santa Fé, eu já conheci as melhores casas, já fui para dentro de estúdio. Graças a Deus, foi abençoado o negócio. Só que a parceria com o baiano, ela acabou. Ele, na época, estava com a Nayara, continuou ele na estrada. Eu não via que tinha aquele... É, como é que se diz? Ah, assim, não deu aquela... Não era tão recíproco, né? É, não é isso. Ele não deu aquele gás, aquele negócio, ele não ficou ali. Não. E aí eu teve o Chumbinho também trabalhava na Nayara, pô, agenda de show dessa mulher. Técnico, e aí, tipo assim, eu ficava em casa, uma mulher que já estava acostumada a trabalhar direto, moço, eu comecei a começar, ela estava pirando já, atrás de show, querendo show, e ele não fechava. Porque era muito difícil, uma atração de fora, aquela coisa toda com banda, ele queria cobrar muito caro, como se eu já fosse estourada. Tem um começo, né? E eu fiz uma boate lá, fiz várias vezes nessa boate, o pessoal já tava pegando gosto comigo e tal. Só que aconteceu, logo nas primeiras semanas, eu também conheci o Diogo B.A. e o Jairo Góes, que me inseriram na questão da composição em Goiânia. Então eu já fui para dentro de estúdio. Então o estúdio me tomou muito, me aflorou um lado meu, que eu não tinha mais, despertou isso de novo em mim. Né? Porque eu compunha um tempo, mas tipo, eu parei para poder só focar na carreira de cantora. E aí eles me levaram. Nisso o baiano ficou com ciúme, assim, meio ciumado, entendeu? Porque eu estava mais no estúdio e não fechava show, aquela coisa. Então, foi meio que um desligamento natural. Ele continuou com as bandas viajando. Não dava para ele ter aquele foco em mim, tu tá entendendo? Entendi. Que eu precisava de andar em bar. Eu não conhecia a cidade, tinha que me levar nos bar. Aí, bacana, o que eu fiz? Quando eu desliguei, eu peguei e com a ajuda, na época que a Cassiel estava comigo, a gente andava nos bares pedindo uma palinha, né? Fui na raça mesmo, perguntando onde é que tem um bar assim que toca sertanejo. Tem esse ali. Pronto. Logo, tipo assim... Nas três primeiros bares que eu visitei, que eu dei a palinha, eu descia do palco, a pessoa dizia, quer tocar amanhã? Então, tipo assim, graças a Deus, eu sou uma pessoa muito abençoada, cara. Talento tem, né? É, moço, eu não tive, assim, dificuldade. E desses bares, logo vinham os clientes particulares, e eu fui ficando e fui arrochando. E aí, por trás disso, tinha a questão da composição também, que graças a Deus vendi músicas lá. E foi muito massa, entendeu? E aí fui ficando. Só que aí tu vai chegar na pergunta, por que tu veio embora? Já quer chegar nessa pergunta? Não. Por quê? Não, né? Responde. Então, aí, tipo assim, eu entendo que... eu entendo que a vida era feita de ciclos. Os ciclos se iniciam, sentia um tempo, esse ciclo tinha que... Meio que eu estava sentindo que a minha missão lá tinha sido cumprida. Eu tive decepções com relação a empresários, investidores lá.
entendeu? Que tem muita falação. Goiânia tem muita falação. O cara diz assim, chega para ti e diz assim, eu sou da Work. A boca deles é assim, eu sou da Work, eu sou do, da, como é o nome? Da, do outro escritório lá, eu sou da, do Gustavo Lima lá, esqueci o nome do outro escritório. Eles vão falando, aí chega que eles vêm, ele faz aquele converseiro todinho, aí tu faz, aí eu fazia, eu e o Reginaldo, na época eu tive uma parceria que até hoje é amizade, que é o escritório Fazer Acontece, que eles fechavam o show pra mim, me ajudavam em tudo isso. É que fizeram só teus vídeos no YouTube, isso, fizeram lives, tudo, E aí como o Reginaldo, Reginaldo, faz e acontece. E aí o Reginaldo e o Del Cavalcante, que na época era locutor também, e aí ele pegou e deu essa maior força e tal. Então, quando vinha um cara assim, ele fazia já a proposta e ó, precisa disso aqui, entendeu? Aí, quando era a hora do negócio mesmo, entendeu? De botar o dinheiro, os caras, e tal. Ou então era furada, era coisa que eu não compactuo, entendeu? Eu, graças a Deus, eu não me meto nessas paradas aí, não. Hoje tu consegue detectar? Quando, ou só de olhar e falar assim... Ah, já faz tempo. Faz tempo. É tanto que eu não dou nem muita moral, não. O último, o Reginaldo falou assim, senhor, dá uma chance, Érica. Tu é muito fechado. Eu digo, não é, porque esses papos mole eu já ouvi muito. Pô, querendo ou não, eu tenho mais de 30 anos. Quando eu comecei, eu tinha uns 16, 17. Quantas coisas eu não já vi nesse meio tempo, bacana? Eu já sei mais ou menos aí as conversinhas mole. O tanto que o último eu falei, eu digo, cara, esse é o último que eu vou dar ainda cabimento para ele. Porque quando chegava na hora... E outra, gente, é muito difícil. Olha, se você for pegar, cada 10 empresários em Goiânia, ele aposta em duplas masculinas. Se liga nisso aí. Pode fazer essa pesquisa e me diz se eu estou mentindo. A maioria. Por quê? Porque é muito mais fácil mexer com homem, gente. A mulher, isso na visão deles, tá? Eu não acho isso, porque estou esperando aí um para vir me investir em mim, tá? Mas assim, dependendo, ó, a mulher ela é engravida. A mulher geralmente tem um marido, tem um namorado, que ele, no meio do caminho, ele encasqueta, porque eu também tive isso. Encasqueta, não quero mais que tu cante. Eu não gostei dessa roupa. Esse cara tá dando em cima de ti. Então, tudo isso, o empresário, o investidor, ele corre. Entendeu? Aí, fora isso, a mulher, ela tem mais gasto. Entendeu? Tem mais personalidade de falar que quer ou não quer. Sim. Aí, a mulher tem o seu temperamento. Geralmente, se ela sofrer de um problema de TPM forte, ela vira o diacho quando é TPM. Entendeu? Então... Aí o que acontece? Tudo isso dificulta. Então a maioria lá, eles querem facilidade. Eles vão pegar o quê? Uma dupla masculina. Entendeu? Então, quando vinha esses papos assim dos caras, eu já ficava naquela. Tanto é que 4 pessoas dessas que vieram me procurar, que pediram a proposta e tudo, logo depois investiram em homens. Meu Deus. Logo depois. Eles pegaram o dinheiro que investi e ficaram naquela e tal. Por quê? Porque, tipo assim... O cara, eu conheço o cara, eu tô te falando isso porque eu conheço o cara que até hoje ele chora porque ele ia ser o investidor da Maiara e Maraíza. Eu tive reunião com o pai dela, eu sei o que eu tô falando. Ele, até hoje ele tem essa coisa na cabeça. Por quê? Porque ele teve medo de investir nelas duas. E logo veio, o pai dela pegou e disse assim, peraí, tá bom. Ninguém quer, eu quero minha filha Mendonça. Tu acha que o primeiro não teve medo de investir nela? Então ainda existe o medo com relação à mulher. Não é principalmente só na mudança. Não é só talento, então, Érica? Não é nada. Conversa, que talento. Não é só pegar e falar, eu vou pra Goiânia e vou estourar. É nada, não existe isso, gente. Tem a luta. Tem, né? E outra, lógico, além da correria, gente, eu acredito que existe uma coisa que se chama assim, Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar. Também, então eu posso estar falando tudo isso, mas o lugar que Deus quis me colocar, eu entendo que o lugar não era agora, não era aquele, ou não é, Deus não quer, Deus quer que eu fique nesse patamar, eu penso assim, vou dar vontade de Deus, beleza. Às vezes, Érica, lá... Tudo tem o seu tempo, olha. Eu penso assim, ó, lá, né, minha opinião, eu penso que lá tu estaria entre os maiores, para quem é empreendedor, às vezes pode pensar diferente. Você foi para um celeiro onde tinha muita gente boa, muita gente já grande e muita gente querendo ser estrela. Sim. Aqui, olha a vibe. Uhum. A de empreender. Aqui, tu é o diferencial, tu é a porra toda. É que é isso. Tu faz e acontece, entendeu?
lá tu ia ser mais, até conseguir chegar no patamar que tu queria, ser mais uma talentosa entre meio. Inclusive, Danderson, eu fiquei assim, extremamente, depois assim, eu fiz um balanço assim da minha vida lá, com pouco tempo que eu tava lá, eu disse, cara, presta atenção, pô. Presta atenção, que em poucos meses eu tava tocando, gente, a cada metro quadrado tem 15 cantores. Tu tá entendendo? Então eu chegar, conseguir chegar, pegar um barzinho, fazer uma agenda de show de completa do mês, tinha mês lá que era 20, 25. Tá entendendo? Então tudo isso para mim, eu me sinto uma mulher extremamente vitoriosa com relação a isso aí. Eu sou muito feliz, agradeço demais. Participou do know-how dos melhores. Pois é, eu tocava em lugar que tá ali, ó, tete a tete com os melhores, entendeu? Então, tipo assim, pra mim, essa conquista aí, não tem o que E tá no teu histórico, dizer. Né? É, pô, já teve essa conquista aí. Pra mim, não importa se eu não fui parar na Globo, se eu não tive um investimento grande, se eu não fiz um DVD top das galáxias, não. Eu sou uma pessoa que me sinto vitoriosa. O que eu fiz em Goiânia, cara, eu tô feliz demais. E, principalmente, as pessoas que eu conquistei, os amigos que eu conquistei lá. Isso aí, para mim, é que foi o mais precioso de tudo isso. E só de ter saído, ser oportunizado, viver, não ficar limitada, né? É doido, moço. Tu ter coragem também de sair, de... Eu só saí mesmo porque, tipo assim, eu tive o apoio, entendeu? E só que Deus é maravilhoso. Ele pega e ele te mostra, assim, nos pequenos detalhes, se você prestar atenção. Cara, eu cheguei a ponto de ter gente assim, ó, batendo assim, ó, um dia que eu não tinha nem um real no bolso, que eu ficava assim, meu Deus, como é que eu vou pagar a água, a luz? Deus fazia um bater lá na porta assim pra mim, ó. Então, isso aí, cara, eu não tenho nem que... Eu hoje eu tô num patamar, um dia desse eu falei, eu tô num patamar hoje que eu disse, eu não tenho nem que pedir, eu só tenho que agradecer. Eu não tô pedindo nada pra Deus não, ultimamente. Amém. A não ser saúde, né, que é pra poder eu continuar aí com vocês. Saúde eu quero muito, que Deus abençoe. Aqui em Paragominas, o Gago tá aqui participando. Gaguinho, meu amigo, não esqueci de você não. Já ia dizer que deu vontade de comer um hambúrguer seu. Se você quiser mandar um hambúrguerzinho pra nós aqui, pode mandar. Pode mandar, viu, chegado? Gaguinho, esse cara é muito massa. Eu queria tocar nele, porque ele tem um respeito muito grande pelo teu trabalho, né? Foi teu parceiro. Tem, cara, ele é um parceiro, ele é um amigo. O Gaguinho tem um respeito muito grande, ele me considera demais, ele me trata assim... Assim, aqui em Paragominas, cara, as pessoas me tratam assim como uma artistona, assim, eu não sou muito isso tudo que o povo fala, não, cara. Eu não considero, entendeu? Eu não considero. Mas o povo me trata de um jeito que eu fico assim... O Gaguinho é uma dessas pessoas, sabe? Tem aquele cuidado... Ele faz questão de dizer assim, para tal data, assim, ele é um dos primeiros a me chamar, entendeu? Não somente ele, os dois que eu vou falar, os dois que eu tenho mais carinho aqui, que eu me sinto melhor, não posso deixar de dizer, que eu me sinto muito bem no Brahma, bicho. No Brahma, eu sou uma pessoa assim que eu me sinto em casa. O Thiago foi... Os dois são... Porque o Gaguinho, na época, estava no Brahma, né? O Gaguinho foi aquela pessoa principal aqui. Foi o primeiro que me deu a oportunidade de acústico aqui. Foi ele. Já tocou no boteco? Ah, com certeza, também. Luquinha. Ambiente. Oh, o Luquinha. Som do boteco, eu falo, alô. Aquele forrozinho foi bom, não foi? O som do boteco é um dos melhores que tem aqui também, gosto demais. Aí, ó, outro cara também que apostou em mim, nem me conhecia, moço, só tinha ouvido falar. E chamou, e me eu deu lembro, oportunidade. Eu lembro uma vez que a Erika... Algumas vezes eu nem pude estar presente, né? Não, na maioria das vezes não. Não sei se tu lembra disso. A Erika chegou e falou assim, ai, o Lucas, não sei, parece que o Lucas não gosta de mim. É porque às vezes assim a pessoa pode ter alguma coisa, pois não me chama, deve ser, não gosta do meu trabalho. Falei, não, tu vai ver que ele vai te curtir. Às vezes pode acontecer, né? Aí, te amo. A gente não agrada todo mundo, né, Maca? Que bonitinho. Né? Inclusive, tipo assim, como tem alguns lugares que ele tem um público direcionado, entendeu? Então, fica difícil, apesar de que eu canto um pouco de tudo, até eu assisti o programa e tu disse assim, a Erika canta de tudo, moço, já viu o show dela? Realmente, eu vou sentindo a vibe, gente, eu vou sentindo a vibe do momento das pessoas. Meu repertório realmente é bem eclético, quem sabe que eu curto muito forró e sertanejo, entendeu? A bagaceira mesmo, só que eu curto, se eu pudesse fazer um show só de MPB, faria, porque eu amo também,
entendeu? Então, tem uns lugares, porque ele não bate com o meu perfil, tal. Então, eu não posso também querer dizer assim, que eu vou tocar em todo lugar, porque às vezes não agrada o contratante, porque não é o perfil dele, entendeu? Mas eu, deixando bem claro, eu toco em qualquer lugar, viu? Se você me chamar, eu vou. Enterro de sogra também, estamos aí fazendo até oração, entendeu? Chorando, né? Pode ficar tranquilo, só não faço chorar porque esse lado atriz ainda não aflorou em mim ainda. Mas a Globo tá me perdendo, né? Qual foi a maior experiência que tu tem como artista? Seja positiva ou negativa? Uma positiva ou negativa? As maiores, assim. As maiores... Eu acho que, assim, uma das sensações, né, mais importantes e significativas, assim, como cantora, é essa questão... acho que o primeiro show... Quando eu fiz, que eu senti a energia das pessoas, que eu senti aquilo ali, que eles me abraçaram, eles abraçam assim, a gente de uma forma, entendeu? Essa sensação de subir no palco, cantar aquilo que você sente, assim, a sua verdade e tudo, e as pessoas receberem da forma que você está cantando, eu acho que isso é uma das sensações mais impressionantes. Então, um momento único para mim nesse sentido... Foi, acho que o primeiro show, né? Depois disso, eu acho que a segunda realização foi como compositora de ouvir alguém cantando a minha música. Qual é a música? Ai, bicho, a primeira foi minha amiga Japa do Arrocha que gravou. Foi uma das primeiras que gravaram. Inclusive, a Japa, ela pediu assessoria na época para mim, artística. E ela tinha assim, putz, eu queria ser que nem tu, cara. Eu queria ser assim, porra louca, que nem tu. E tal, e fazer assim um show, ter essa presença de pô. Como é que faz isso? Eu cheguei pra assim, rapaz, eu não sei não. Não sei te dizer como é que faz isso. Eu simplesmente sinto. E deixo me levar. Tanto é que eu sou uma pessoa com o microfone na mão e sou outra sem o microfone. É totalmente diferente, porque eu não sei nem explicar. Não sei nem explicar. E aí a Japa pegou... Inclusive, ela fez o pedido, eu não sei se tu vai lembrar do nome Japa, tu não vai lembrar. Mas quem conhece meme, essas coisas, vai lembrar do Caatinga de Sovaco, Caatinga de Periquito. Que o Whindersson Nunes repostou. Nada, mano. Será Caatinga de Sovaco, Caatinga de Periquito. Ai, miserável, ai, miserável. Na época, eu fiz a música dela, né, o primeiro CD dela, ela disse assim, cara, Érica, ela se veste de japonesa, ela faz de kimono, bota o ela não é japonesa não, ela só faz delineado. Puxa o gatinho delineado aqui, bota o cabelo aqui, e parece ser japonesa, e todo mundo tirava onda com ela, e ela criou esse personagem, ela é uma das melhores fisioterapeutas que tem lá em São Luís. E aí ela pegou e ela, tipo assim, ela se transforma nessa parada aí. E ela falou pra mim, eu falei assim, rapaz, gravando o CD. Eu tava gravando as guias do CD dela, pra ela, no estúdio, com Joias. E aí ela pegou e falou, pai, podia ter uma música minha. Tu nunca fez minha música. E eu gostava de fazer música de duplo sentido. É por isso que eu não gravei. Porque nessa eu ficava assim, meu Deus do céu, o que mamãe vai falar? Era só música doida. Na época eu tava empolgada, que era a mesma época do Coelhinho, né? Aquelas arrumação lá, música do Brasa, tipo, dá o cu pra ele, dá o cu pra ele cheirar. Álcool, gente! Álcool! Passa álcool 70, entendeu? Aí eu tava empolgada nessas ondas, então eu só falava fuleiragem. Tanto é que a minha primeira composição, na verdade, foi uma música que eu fiz na escola. Tu lembra? Lembro. Era pra falar de um projeto que tinha do livro. Da leitura, era o dia da leitura. E aí eles disseram assim, a Érica é cantora, bicho. A Érica manja dessas coisas aí, ela vai fazer. Eu chamei os alunos tudinho. Tava no pátio. Teve apresentação. Aí nós fomos de maloqueiro, né? Tinha que vestir uma roupa de maloqueiro. E aí eu falei assim, vocês podem me ajudar? Já tava sentindo aí, Ravinha, e não sabia, né? A questão do artista, né? Aí eu peguei, aí era assim, ó. Tinha que fazer isso. Vendo? Ia, né? Rock you. Aí eu disse, faz assim pra mim, ó. Aí eu fiz.
Chegando na escola, estava sem ânimo, mas de repente a professora leu um livro. Pô, achei sinistro, fiquei empolgado, gostei, eu li pra mamãe. Hã, mamãe gostou? E leu pra minha irmã se amarrou. E leu pra minha prima sangue bom. Leu pra minha tia sinistra professora. Leu pros seus alunos. Pode crer, sabe como esse rap termina? Vamos fazer desse pequeno país um grande Brasil de leitores. Leitura, parágrafo da vida. Pou! É um dia, era rap, é um dia, batido, sangue, até, até hoje eu me lembro, é, eu saí impressionante, é que nem o primeiro poema que eu li na igreja, eu não lembro até hoje, pô, do Dia das Mães, impressionante, né? Aí essa daí foi minha primeira composição. Eu também nunca esqueci do meu primeiro poema. Como é teu poema? Não, não meu, o primeiro que eu li. O primeiro que tu leu. Diz assim, ó, mamãe querida, vamos lamber ferida. Ferida não, meu amor, prefiro lamber cocô. Cocô não me seduz, prefiro um copo de pus. Pus só na panela, prefiro lamber. Era um poema. Era um poema, mano. Tava no livro da escola, mano. É, no livro da escola, mano. Tipo, era... Como é que eu posso vomitar batata se eu comi repolho? O nível que virou isso. É o nível. Mano, era da língua portuguesa. Era chama. No livro de... Tinha esse poema. Do mano. Lado tinha drão, né? Aí eu... Que diabo do é lado isso, do livro tinha drão. Do Caetano Veloso. Bem do ladinho assim. Nossa, mano. Ai, mas porra. Eu adorei a poesia. Lembrou, né? Mas aí tu sempre pode falei trabalhar. Pra isso minha é mãe. Legal pra trabalhar, né? Justo, pô. Criança gosta da molecagem também, né? Bacana. Sim, eu que sou, pô. A Xuxa das crianças, da gorda, Xuxa querida, gorda. Vamos comer ferida, mano. Xuxa gorda. Quem acompanha meu show aí sabe que os meninos têm uma cola, um imã comigo. Toda festa que eu vou, última confraternização que fizeram foi uma barreira assim, ó. Eles veem uma coisa em mim que eu não sei explicar. Talvez é porque eles sintam o cheiro de doce da minha glicose. É, chega o Xane. É. Aí, sim, voltando, né? A segunda, a primeira foi essa aí. A segunda composição aqui, digamos, que tomou assim, né? Foi da Japa da Rocha, que é do Catinga de Suvaca, tinha preguiça. Ela tinha que fazer uma música pra ela. Aí eu peguei e falei assim, rapaz, bacana, eu vou fazer. E aí, nessa hora lá, foi coisa assim de 5 minutos. Nós estamos aqui sentados aqui, eu termino tuas guias aí, chega. Aí eu pensei nessa arrumação. Eu digo, faz um prato aí pra mim. Aí eu já fiz o arranjo já na hora, e por causa de 3 notinhas que ele botou no teclado. Já veio a... Eu digo, faz aí no teclado. Ting-ling-ling, que ting-ling-ling, ting-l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 ing. Aí eu digo, pronto, vou fazer. Olha aí, Japa, ainda vou te ensinar como é que tu fala agora. Aí ting-ling-ling, chegou a Japa ali com o mortal. Yeah! Aí ela fazia todo o negocinho. Aí. Performance aí, tudo. Já botou pressão, pegou na minha mão. Mas eu sou carne importada, eu vim do Japão. Aí pegou do meu pé, nananana, aí. É, eu sou estilosa, sou uma japagata, não me falta grana pra curtir com uma charada. Visto o meu kimono, vou te seduzir. Nem falando japonês, você vai conseguir. Ting-ling-ling. Aí virou um forrozinho. E aí ela começou a cantar lá nas paradas lá. E bombou, a Japa estourada no Maranhão, tô falando sério. E essa música foi a primeira de trabalho. Aí ela pegou, me ligou e disse, Érica... Vou te mandar um dinheiro aí pra tu fazer outra. Só que eu quero a da Caatinga de Suvaco. Por quê? Quando a gente tá cantando, não sei se tu já percebeu, pra puxar um forró. Não tinha um negócio que o cara fica falando que o chame fazia. Acho que dig-dig-do. É chamando o compasso na música ou o ritmo. Aí nessa arrumação ela pegou e... Aí ela pediu, eu digo, olha, Japa, infelizmente essa missão eu não posso não, porque até doido, se você dá uma, eu vou tirar uma desgraça, desculpa aí. É doido, não, uma música não, senhor. Aí ela achou um filho de Deus que aceitou essa proposta. Bela missão, essa proposta indecorosa. E foi lá e fez a música, e ela estourou de novo, que o Whindersson Nunes publicou a música da mulher. Só a mulher é foda. Até ela faz 5 shows no dia, lá no Maranhão. Tô te falando, não faz mal porque ela não aguenta. É. Aí nisso, a terceira música, eu tive várias composições em parceria com o Jairo Góes, que é um dos melhores compositores, se não o maior lá
lá de do Goiás. Ele fez muitas músicas, gente. Teve uma que ele fez lá do Motoboy. Você já ouviu falar aquela do Motoboy? Não, isso aí é nova agora. Ixi, tu tá muito... Não, pô, isso é coisa antiga. Era uma dupla de irmãos, um homem e uma mulher. E tem essa música do Motoboy. Pega lá no YouTube lá. E aí ele... dói, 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 a cabeça dele dói. Tu lembra desse foco? Dói, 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 o Motoboy. Ixi, essa aí foi sucesso. Não, mas foi muito sucesso. Aí essa música de nova agora, o Motoboy tá descontando essa música. Justo, justo. É isso aí mesmo. O Motoboy foi já foi o Motoboy lá, da Letícia. Tá fazendo... Já foi o Motoboy da Letícia. Aí agora tem um outro motoboy. Já foi motoboy o motoboy do delivery. Motoboy do delivery. Agora é a outra lá, tu sabe, né? Vai dar tu em cima da moto daquele pau no... Não, daquele motoboy, essa. Em cima da moto daquele... Né? Tua mãe tá assistindo, né, Érica? Mamãe. Não achou eu que fiz a música, mamãe. Foi. Sim, aí foi, né, com essa parceria com o tio Jairo lá, né, que eu chamo assim. A gente foi para várias audições, graças a Deus, tivemos várias músicas gravadas por artista. Pessoas, ah, o artista grande. Não, os artistas menores, assim, digamos assim, não gosto de usar esse termo, não. Mas vários artistas duplas. E uma delas foi uma moça lá de São Paulo, que, gente, é esquisito, mas eu não lembro das músicas, assim. Muito esquisito, são muitas músicas na cabeça. E uma também, que ela é sanfoneira, uma menina bem novinha, né, que lá do Rio Grande do Sul, que é a Bia Sossec, que ela gravou uma música também nossa. E aí, e vários outros lá, graças a Deus. Tive o prazer de ter músicas escolhidas também por outros artistas grandes, né? Mas não chegaram a gravar, não. Entendeu? Érica, perfeito. Vamos entrar na questão de músico. É muito difícil trabalhar com os músicos de Paragominas? Rapaz, com esses que eu tô, não é muito difícil, não, graças a Deus. Eles são meninos responsáveis, são profissionais de extrema excelência aí. Porque você entendeu? Teve dois até mundos. Que, até que os meninos. Porque eu pergunto. A galera de Paraguai. Porque eu pergunto. Porque a Érica teve dois. Né, a Érica teve dois mundos. Ela teve os músicos de Goiânia. Né, que teve toda uma questão de base de banda. E eu quero saber a relação dela com os músicos de Paragominas. Aqui o que é difícil, bacana, é porque tem um tecladista para 10 cantores. Isso é que dificulta. Um violeiro, que é o melhor, que é o Matuza, e o Mateuzinho também, né? Os dois irmãos. Aí tem muitos. Para, né, não sei quantos mil cantor, né? Então, aí isso aí dificulta, né? Um pouco. Foi por isso que eu fiquei muito tempo para voltar a cantar, porque eu não tinha quem me acompanhasse. E eu sou meio assim, né? Tipo assim, eu não gosto de parar no meio do caminho, não. Aí eu ficava pensando, moço, eu tenho pavor de dizer não para cliente. Eu fico muito triste, muito decepcionada. E aí eu ficava assim, pô, fazer o show para um, no outro não dá, porque fulano de tal tá tocando para não sei quantos cantores. Então eu fiquei esperando o momento. Eu creio que tenha sido uma pausa que Deus quis que eu fizesse, né? Porque logo quando eu disse assim, vou voltar, Deus abriu os caminhos e eu retornei. Porque o que acontecia? Tem alguns bares que até pensei que eu não quero tocar para eles. Porque chegava um ponto assim, não tenho essa data. Ah, eu não tenho. Eu não posso. Aí a pessoa disse, pai, Érica tá se achando. Não é não, bacana. Foi muita questão com o músico que eu tive aqui. Graças a Deus, hoje estou sossegada. Criei essa parceria com o Matuza e com o Leandro, que graças a Deus está dando muito certo, espero dar certo por muito tempo. E aí a gente está fixo, né? Eu tinha que pegar uma galera fixa, porque não tem como ficar assim, dependendo. Aí eu ligava, tu tem tal dia? Ah, não tenho. E aí eu chegava pro cliente, pô, não posso, dia não posso, entendeu? Então, isso aí tava me estressando. Lá em Goiânia... Consome muita energia isso. Ah, demais. Tanto é que teve um tempo lá em Goiânia que o menino falou assim pra mim, rapaz, Érica, deixa isso aí comigo. Só que eu não consigo. Eu tenho que estar por dentro, porque isso me deixa tranquila. Se eu não estiver por dentro de todo o processo, eu não acho que vai dar certo. E aí eu fico naquela... A ansiedade piora, entendeu? Então, eu tenho que estar a par de tudo. Então, hoje em dia,
Você vai, tem lógico, né? Hoje tem as meninas aí que me dão super suporte, Érica Nascimento, Massinha Viana, que estão em casa assistindo. Elas são amiga pra toda hora mesmo, elas entendeu? São... Não é só amiga não, aí é são irmã de fã, alma mesmo. São, amigas, são fãs, parceira. São tudo, parceira de tudo. Então, moço, até elas brigam até comigo, dizem, ah, deixa eu pegar água aqui, eu quero me abaixar pra pegar. Pá, deixa que a gente pega. Por quê? Porque eu me acostumei muito tempo sozinha com tudo, entendeu? É, então, é, que chega uma hora assim que eu tenho esse problema de delegar funções, entendeu? Aí eu já sou muito agitada e quero resolver e logo. Vou te fazer uma pergunta, se você quiser. E você acha que isso, essa vivência de querer tudo perfeito, sincronizado e tal, as pessoas acabam deturpando até quem é a personalidade da época? Ah, com certeza. Porque é, o pessoal pensa que eu sou a cri-cri assim, 24 horas, né? Mas eu sou uma pessoa muito crítica. Mas eu sou mais crítica comigo mesma. Então, eu me cobro demais. Eu cheguei a um ponto que... Hoje, eu tô até melhorzinha, mas... Eu chegava a um ponto que eu era muito crítica mesmo. Gente, para vocês terem uma noção... É, até pouco tempo, pouquíssimo tempo atrás, eu não conseguia ouvir uma música que eu gravava. Porque eu não achava a minha voz bonita. Eu não achava que... Eu não conseguia ver um vídeo, eu não postava vídeo. Eu tenho um grande problema com rede social. Hoje, eu já tô bem melhor. Pode prestar atenção, Danos é ciente disso. Mas porque as pessoas, resumidamente, assim, as pessoas elas acreditam muito mais em mim do que eu em mim mesma. Entendeu? Então, isso foi um grande bloqueio, assim, por muito tempo. De várias coisas. E aí, eu sou crítica em tudo. Pô. Com isso, eu desenvolvi toques. Então, tem várias situações, né? E aí, se eu não tiver a pá de tudo e ficar ali por dentro, eu sou uma pessoa que... E aí o povo pega e diz, ah, Érica é ignorante, Érica não sei o quê. Teve uma situação nessa banda aí que não é verdade o que aconteceu. E aí o pessoal pega e diz assim, é porque ela é nojenta mesmo. Quem trabalha comigo agora aí diz assim, mas o que, que era? Não, cara, é simples. Eu só quero que você se comunique comigo. Eu só quero que você diga para mim que vai estar lá às 7 horas. Você pode atrasar, não tem problema com isso. Pode acontecer um imprevisto. Mas eu quero que você me diga, Érica, teve um problema. Entendeu? Ser profissional. É só isso, pô, eu não peço muito. Ser entendeu? Transparente. É só isso. Fora isso, cara, eu sou muito de boa, pode brincar, pode... Outra coisa também, assim, eu não misturo as coisas, não. Quando a gente tá lá, que é nosso profissional, eu sou outra pessoa realmente, porque eu não quero muita conversa, isso entendeu? É eu presto atenção nos detalhes, a roupa, entendeu? Quero que se apresente bem para as pessoas, porque eu tenho um pensamento. A pessoa, quando ele sai de casa para ver, ele quer ver um artista, ele não quer ver uma pessoa comum. Desculpe sim, os músicos e cantores que têm esse hábito. Não, cara, me desculpe, entendeu? Olha, eu inclusive, não tinha... os meninos, desculpa, dela já tem a roupinha bonitinha. Sim, Érica, sim. É, graças a produção, pessoal. Eu só não fazia isso antes, gente, porque é muito difícil. O dinheiro é contado, entendeu? Tem aquela dificuldade. Eu morava numa cidade também que o custo de vida é maior. Então, tudo eu faço aí, cara, na peleja. Então, é difícil certas coisas pra gente manter, né? Mas o que acontece... eu, mesmo quando eu não sabia fazer uma maquiagem, um negócio, saber colar um cílio e tal, eu tinha aquele negócio, eu não fazia show de cabelo molhado, eu tinha aquela preocupação. Eu vejo várias situações que eu digo assim, desculpa, mas... Porque a pessoa, mesmo que ele não pague o ingresso, bacana, porque tem gente que é assim, né? Inclusive, tem umas situações, você dê valor ao seu amigo, seu é conhecido, que está aí no seu negócio, independente de ser cantor ou não, entendeu? É porque eu ouço um bocado de situação assim, e, pô, quanto é, lá no, quanto é o cover lá no boteco hoje? Aí 5 conto. Porra, 5 conto? Não tem coragem de dar R$5 para ver meu show. O meu, o dos meninos aí, do João Vitor, né? Mas tem coragem de dar R$300 no João Gomes. Vem cá, eu estudei menos para cantar também do que ele é. E por acaso eu sou menos do que um cara que está lá no auge? Não, gente, vamos valorizar, pô. Aí o cara, essa mesma pessoa vai, ele passa o show todo dia te pedindo música. Enchendo o saco. Enchendo o saco. Ele está lá na frente, está curtindo, chega no início e sai no final do show. Poxa,
Aí não tem condição, já vi várias situações. Aí o que que acontece? Por isso que chega aquele ponto que a pessoa pega e diz assim, ah, fulano de tal mudou. Mudou não, chegado. É porque quando a gente tá aqui embaixo, aqui, ó, que a gente vai só analisando e observando esse tipo de coisa aí. Aí quando eu te Deus ajudar que eu tiver numa situação maior, aí tu não tomou do meu, da minha Coca-Cola, quer tomar do meu Xandô comigo, é? Ah, tá bom então. Ou quando você tá precisando, ninguém aparece. Sim, justamente. Então, meu amigo, tá comigo ali, tá na parceria, tamo junto. Aí vem com o Instagram, não, vou pagar 5 conto, 10 conto, 20 conto, ah, por favor, né, gente? Vamos, vamos. Aí também... Não quer desmerecer. Olha, eu escuto muito aqui. Vou já dar essa patada bem aqui. Eu escuto muito aqui. Ah, Érica, tu é muito cara. Eu escuto isso demais. Ah, teu show é muito caro. Rapaz, olha. O ditado é meu negócio. Quem não pode com pote não carrega rodilha. É, eu acho que as pessoas têm que saber. Tipo assim, olha, eu não me meto no pedreiro que vai lá em casa e diz que para pintar a parede é sem conto. Tu sabe fazer, bacana? Pega lá e faz. Tá aqui, ó. Você souber fazer, arrocha. Não vem desmerecer o trabalho dos outros. Cada um faz aquilo que dá pra fazer, pô. Se esse é o valor que eu acho que é o... O que eu consigo praticar, beleza. Mas não vem desmerecer. Agora, se você quiser, você contratante, você é a pessoa que quer, peça um desconto. Diga assim, ó, você faz tanto pra mim. Não fique falando mal do cara que fez por isso, por tanto, não, pô. Pede um desconto, se der pra ti, tu faz. Se não der, entendeu? Mas valoriza a situação de cada um, né não? A pessoa fica naquela... Aí, ó, eu já ouvi o seguinte também. Porra, se eu soubesse que fulano de tal, a festa não tinha... Se eu soubesse, eu tinha te contratado. Porra, um dinheirinho a mais aí e tal, mas tu é massa. Ah, bicho, aí fica difícil, né? Então tem uma série de umas situações aí que a gente fica assim, bolado. E eu prezo muito por isso aí, eu sou crítica mesmo, entendeu? Eu gosto das coisas direitinho, gosto das coisas organizadas, gosto de trazer um repertório novo pra galera, as músicas eu fico ouvindo direto, é o meu trabalho, pô. Isso aí é o que eu faço da vida, então eu tenho que dar o melhor pra vocês, vocês é que pagam as minhas contas, vocês é que me dão esse retorno. Mentira, mentira! Gago mandou comigo? Parabéns, bora lá no Gago! Esse cara é original, tu viu aí como o Gaguinho é, bicho? É doido, é mano. Doido. Bota aqui, dá pra abrir. Poxa, aqui. Poxa, a comida pra mostrar. Já aqui? Menino, o homem trouxe... Meu Deus do céu, que loucura. Mas de antes, olha aí, homem, esse é o homem, esse é o cara. Que loucura de gente, gago. Vai lá no Bora... Eu tô falando, fazendo propaganda... A torto não, que eu só falo, só indico o que é bom. Esse hambúrguer do Gago é um dos melhores que eu já comi nessa cidade aqui. Se não é o melhor, pode arrochar. Mas antes, eu vou comer aqui um desse rapaz aqui, que ele vai ficar chateado comigo. Ele vai dizer, por que a cantora não comeu um sushi meu? E Érica, deixa eu te sushi falar. Sushi se cheu. Tem um momento agora, Érica. Tá. No nosso programa. Eu falo pra porra, né? Não, foi muito se bom. Se vocês soubessem, vocês não tinham me chamado. Você entendeu agora o porquê que a gente tem um palpitando, Érica? Porque você tinha que vir. Uhum. É o momento que você pode expor a Érica. Uhum. Porque todo mundo só quer ver a artista. Uhum. Todo mundo só quer a Érica artística. Então, esse momento que a gente tem aqui, uhum, é para conhecer as pessoas melhor. Uhum. Então, esse é o palpitando. Essa é a essência do palpitando. Vocês estão de parabéns. E outra. Quer conhecer a Érica, mas... Não, eu quero conhecer a artista. Chama pro churrasquinho. Mas não me pergunta. Fica fazendo suposições, chama, entendeu? Da minha pessoa, né? Me chama pro churrasco na tua casa, chega. Eu sou popular. Não precisa ser picanha, não. Pode ser um coração de boi. Pode ser um coração de galinha. Desculpa a ignorância, tá comendo e falando. Não, mas entendeu? É pra comer e falar mesmo. Fala mesmo. Ei, Érica, você vai olhar ali pro tio Antônio, ó. No momento, Érica, Deus, esquece tudo que você está fazendo neste momento. E preste atenção no Shalom, irmã. Tu vai olhar ali. Ei, Rajá, bumeta. Eita, oito. Érica, você vai ter um minuto para você falar o que vem do seu coração, qualquer coisa que a gente não perguntou aqui. Meu Deus. Algo, uma mensagem que você queira deixar. Depois eu tenho que acabar a história do stand, porque senão eu vou me matar. Porque eu começo e não termino. Tem um minuto para você falar o que você quiser. Meu Deus, gente, o que eu vou falar? Eu só tenho... O que eu quero dizer aqui para vocês, simplesmente assim... Primeiro de tudo, pegando esse gancho que Danderson falou aí,
Gente, não tire conclusões precipitadas. Conheça as pessoas, né? Vejam a história da pessoa. Esse programa aqui, como ele falou, é uma oportunidade, é um meio, né, de estreitar esses laços que você acha que, às vezes, o artista ele é inatingível, ele é inacessível. E, na maioria das vezes, não é. Nós somos pessoas normais, do mesmo jeito de você, gente. Entendeu? A única diferença é que a gente tem um dom, entendeu? Que você também tem um dom. Não esqueça que Deus deu um dom para cada um de nós. Entendeu? Se você pensa que é uma pessoa que não tem valor nenhum, tire isso da sua mente. Esqueça isso, porque você tem valor. Deus não lhe fez para estar nesse mundo em vão, não. Você tem um propósito aqui na Terra. E o meu propósito qual é? Deus me deu o dom para alegrar as pessoas, para fazer com a minha arte, alcançar o coração das pessoas com a música, que é uma coisa maravilhosa. Eu acho que a música é libertadora, eu acho que a música é algo que transporta a gente, transforma também, entendeu? Então, eu sou muito feliz de fazer, além do que eu gosto, fazer algo que é lindo. Eu acho que é lindo. A música é algo assim. Mas porque também eu levo muito a sério o que eu faço, gente. Não levo na brincadeira, entendeu? Então, assim, então conheçam as pessoas, conheçam a história, né? Assim, os meninos aqui estão de parabéns pelo que eles estão fazendo. Isso é um momento massa, entendeu? Da gente poder aí se comunicar. E, além de tudo isso, eu quero agradecer. Só agradecer. Agradecer esse carinho enorme que eu recebo desde o dia que eu pisei aqui e por onde eu andei, né? Como diz a música do Luiz Gonzaga, minha vida é andar por esse país para ver se um dia eu descanso feliz. Guardando as recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e os amigos que lá deixei. E eu tenho deixado muitas pessoas especiais por onde eu passei. Quero agradecer todo o carinho de todo, não vou falar nomes, mas galera de São Luís, minha terra natal, galera de Teresina, no Piauí, galera de Goiânia, galera de também por onde eu passei, em São Paulo, né? E principalmente essa terra, essa cidade que me acolheu, né, que é Paragominas, por quem eu tenho um carinho muito especial por todos aqui, quero agradecer demais, eu recebo tanta mensagem linda, gente. O tempo que eu estava aí afastada, doente, vocês não imaginam o tanto de volta que eu recebi, o tanto de precisamos te ouvir. Olha, isso aí é um negócio que eu vou falar uma coisa para vocês, eu me sinto privilegiada demais, eu não tenho palavras para agradecer, por mais que eu tente aqui falar o que vem do meu coração, ainda para mim seria pouco, não seria o suficiente. E o que eu quero é que Deus me dê força, me dê saúde, me dê disposição para continuar cantando para vocês, fazendo o meu melhor, dando o meu melhor, juntamente com aqueles que, junto comigo, sonham esse sonho, porque eu não sonho ele só, né? Eu sonho junto com todos vocês que fazem parte dessa trajetória, dessa jornada junto comigo, principalmente Deus, agradeço, e também aos amigos, fãs, admiradores, e principalmente a minha família que tanto me apoia, que é o meu alicerce, a minha base, sem eles, nada disso seria possível. Acho que é isso. Então, obrigado, meus amores. Vocês, eu nem contei as piadas. Outra piada. Mas, gente, deixa eu falar uma coisa. Eu tinha maior vontade, Anderson. Quando, um tempo atrás, eu achei massa quando surgiu esse negócio de podcast. Eu sou um fã nata de uns caras que fazem essa parada aqui. Inclusive, um dos podcasts mais massa que tem é o daquele da Virgínia. O Leonardo foi lá, bicho. Aquele homem, lá. Aquele homem é um cara muito massa, né? Uhum. E aí, há muito tempo atrás, assim, muito antes de eu chegar aqui. Só que quando eu cheguei aqui, eu conheci a Patrícia pessoal, eu falei assim, bicho, eu tenho muita vontade de fazer um programa. Na época era programa de rádio, mas era nesse formato aqui, né? Eu disse, pô, pra gente falar besteira, mas eu queria fazer com os músicos, né? E com os artistas da cidade, justamente para dar voz, falar besteira mesmo. Entendeu? O que acontece, gente, se eu contar para vocês as coisas que a gente ri atrás do palco, as coisas que a gente comenta quando o microfone tá longe, é pano para manga, meu irmão. Olha, ele tá rindo, Luquinha. É muita confusão, são os que já, as merda que já deu em show. Tu não me perguntou isso. Tu me pergunta,
Eu ia te dizer, eu tenho muita coisa encabulosa que já aconteceu. Mas fala aí, umas pelo três. Amor de Deus. Eu nunca, gente, eu nunca vou esquecer de uma das coisas só que eu já aconteceu. Só pra falar, você que tá em casa, deixa o seu like. É verdade. Deixa o like aí pra entrevista da Érica ser uma das mais curtidas. E te dizer, minha irmã, tu acredita que a gente já tá 2 horas no ar? Mentira. Não acredito nisso, não. Tem mais. Meu Deus, gente, eu tô passada. A gente não vai embora, não. Não vai ter nem cortes, porque não tem condições. Vamos fazer assim, ó. Gaguinho. Relatos de... Com licença. Do palco. Ah, meu amigo, tem tanto cara de pau. É, Gaguinho, puta que pariu, pisando no freio, é. Olha aí. Eita, que é hoje que a gordinha se acaba. Eu vou guardar aqui o meu, porque eu não posso comunicar obrigado, com você. Gado. Obrigado, Gaguinho. Obrigado, bora lá no Gago, ó. Bora. Inclusive, nós estamos negociando o Réveillon aí, tá? É. Se vocês quiserem que eu faça o Réveillon lá no Bora Lá no Gago. Diz que dois. Diz tá? Que um. Diz que um, coloca lá no meu direct e fala lá no Bora Lá no Gago. Queremos a Érica no nosso Réveillon. Pra fazer a bagaceira até o dia amanhecer e eu ficar sem voz. Tá? É isso aí. Rapaz, uma das coisas mais assim. Porque na vida da gente como músico, eu, na minha pelo menos, aconteceu mais fatos inusitados. Coisas que me envergonharam, me deixaram sem graça, do que propriamente engraçadas. Tá falando contigo, né, Nel? Né? Gente, eu fiquei grande dessa... É eu e o Lucas. Ai, bem, gente, bem. O meu look hoje foi a Erika Nascimento que escolheu, eu tá? Eu acho que eu tinha que ficar e em e o meu cabelo... Olha. Arrasta pra cima. Meu look hoje foi a Erika Nascimento que escolheu. Ô, oh, mina chata essa a Erika Nascimento. A minha trança foi a Anitta lá da Elegância, é que fez, a Anitta maravilhosa. Minhas unhas são da Stephanie, by Stephanie. Tá, o meu bronze, olha, a marquinha é lá da Bronze Califórnia, tá? A Joyce, procura ela. Entre outras coisas, não vou dizer da lingerie, né, de tudo, né, porque também tá demais, né? Bem... Uma das coisas, Lucão, ela tá comendo, ó. A história do stand, tu não a do stand, gente, o que que aconteceu? Por que que eu não gosto de eu fico agoniada, né? Nesse dia deu treta. Gustavo, eu fui fazer, acabar, começou Gustavo, a chover. Daqui a pouco, é, acaba. Começou a chover, quem é Gustavo? Tá falando, né? O Gustavo é o mágico que fica na outra sala. Ô, Gugu, é beijo, Gugu. Me deixa falar um pouquinho mais. É isso, espere um pouco. Um pouquinho, mano. Aí eu peguei, cheguei lá, moço, um torozão brabo, né? Torozão dentro daqueles. Eu tinha falado pro cara, eu disse, rapaz, olha, me dá as credenciais, porque essa conversa de falar com fulano que vai arranjar, isso não dá certo. Aí ele, não, mas nosso stand e tal, é top, tá tudo sistematizado e tal, tal. Aí eu falei assim, beleza, quando chega lá debaixo de chuva, os filhos da puta, eu, Matuza e Leandro... E acho que a mulher do Matuza, tá? Não, a mulher do Leandro. Eu não lembro, gente, agora. Aí nós estava lá, tal, naquele chuva doida. E eu disse, fulano de tal, tá aí, é o cara do lá do... Da portaria. Dos ingressos. Ela falou assim, tem história não, minha senhora. Ou é credencial ou é ingresso. Eu falei, sim, sim. E eu com a maleta do microfone na mão e tal, aquela arrumação toda, né? Minha maquiagem já começou a derreter. Meu cabelo que fez chapinha foi para baixa da égua. Né? Aí ele pegou, ficou naquela arrumação tal, eu ligando aqui. E Érica, não sei, Érica, tô indo aí, onde é a portaria? E eu não sabia explicar onde era a porra da portaria. E aí ele pegou, ficou naquela enrolação, acho que 40 minutos, mais ou menos, por aí. E nós lá. Aí apareceu um amigo nosso, DJ, até que é. Eu tenho a credencial, eu vou entrar, me humilhando. Eu disse, os humilhados serão exaltados em nome de Jesus. Aí fiquei esperando essa armação, lá veio o doidinho, né? Pra comprar o ingresso. Ele ficou puto. Porque o stand dele, né? Chibata. Na hora vim pedir ingresso daquela forma, entendeu? Aí a gente entrou. Quando a gente entrou, cara, que eu vi aquele o stand já assim, todo... Mesmo assim, já tava alagado o negócio. E aí a água, ela vinha escorrendo e caindo em cima do som. O carrão do Leandro já tinha ido pra puta que pariu, afofado. O som do Matuza lá, e eu preocupado. Aí, minha amiga, a minha mente é só assim, ó. Já meu travou. Deus, dinheiro. Meu Deus, como é que eu vou pagar esse carrão? Como é que eu vou pagar esse som? Meu Deus, se queimar. Meu pai do céu, essa festa não vai acontecer. Meu Deus. Rapaz, aquela... Minha mente friviano. E aí eu peguei...
minha cara já, né? Desconfigurou. Aí Érica pega, me liga aqui, né? Ixi, falei da Érica, Nascimento. Érica pega e diz assim, rapaz, um dia que eu digo, minha irmã, não sei, eu agoniado, quando ela chegou, ela pensou que eu tava com raiva dela. Porque a minha cara era, moço, deu tudo errado. E eu digo, e agora, como é que eu vou tocar? E era um momento esperado, o cara estava totalmente empolgado e tal. Então, tipo assim, quem me viu naquela situação, pensa assim, ah, bicho, é a estrelazão, estrela, tá se achando, não sabendo a situação que é, pô. O que que estava passando na minha mente, entendeu? E aí, aí até o cara falou assim, ah, pô, é, que cantora é essa que fica 40 minutos na portaria, debaixo de chuva, esperando um ingresso? Eu digo, é nós mesmos, chegado. É isso aí mesmo. O dono? Duvido. Uma pessoa que chegou lá e perguntou. Aí eu disse assim, rapaz, pra vocês verem, né? E a pessoa pensa assim que a gente, né? Não passa essas coisas, não. Passa, meu filho, passa até mais. Nós passa fome na estrada. Calor. Nós passa sede. Tem umas festas aí que se a gente não disser assim, me dá um copo d'água, cara, não te dá. Entendeu? Mas vai aí, é que entra. Se o cara afrouxar, um cara que é um artista, vão afrouxar, tu acha que os caras não tratam ele, não quer fazer meia boca também? É por isso que tem artista lá que já mete a boneca, pau só vou se for assim, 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 assado. Porque se a gente não exige nada, neguinho não trata a gente como gente, pô. É, entendeu? Aí fica difícil. E os meninos, e eu luto mesmo pelos meninos. Se me tratar mal, eu ainda relevo. Mas se tratar quem está trabalhando comigo, a minha cara já muda, bacana. Não, não suporto, não admito esse negócio de vir com... É porque é músico, é porque não sei o quê. Não, meu pai sempre me ensinou, do menor ao maior, é tudo a mesma coisa. Esse tratar é do mesmo jeito. Autenticidade, né? É, moço, nós somos tudo... É tudo pó. Quando morrer, tu vai feder do mesmo jeito, chegar. Tu tendo 1 milhão na conta ou tu tendo 10 reais. Tu vai feder. Isso aí não tem pra onde correr. Tu não procurar... É buscar a tua santidade e tu fazer as boas coisas aqui, não vá para um lugar bacana também, não. Para finalizar, a gente fez caixinhas de pergunta e a pergunta que nós escolhemos foi unânime. Vixe. Comparação com Marília Mendonça. Sabia, tá demorando. Lá. O que que não encerrei na hora que a gente tava encerrando? Foi pro final. É verdade. Isso pesa, isso não pesa, porque o artista quer ter a sua identidade, fica na sombra da outra artista, apesar de ser uma super artista. Vou falar uma coisa, gente. Tem dois lados nessa conversa. O primeiro, que ser comparado com uma artista do nível da Marília, para quem acompanhou, eu tive o prazer de conhecer pessoalmente, tudo, vi mais ou menos a forma como ela era como profissional, compositora, nem se fala, que ela tinha uma mente brilhante, até hoje não acredito que ela morreu, entendeu? Conheci assim, então, a comparação com uma pessoa desse nível, ela é boa, eu acho isso, eu me sinto lisonjeada por isso, entendeu? Mas... eu acho que as pessoas são únicas. Os seres humanos, eles vêm para fazer sua história aqui na Terra. Eles fazem, deixam sua marca. E para mim, a Marília, o Gabriel Diniz, Cristiano, são pessoas, são artistas insubstituíveis. Não tem ninguém que vai substituir, nem comparável. Pode ter parecidinho, mas que faça a mesma... com a mesma intensidade as coisas não existe, para mim não existe. Então, o que acontece? Eu, como uma artista, né, que não gostei muito de usar esse termo, mas eu como uma profissional da música, né, eu quero fazer a minha história, entendeu? O meu lado, eu tenho a minha personalidade, ela tinha a dela. Eu, para te falar a verdade, eu não acho parecido como as pessoas acham. Nunca achei. Teve uma época que fisicamente a gente realmente parecia muito, né? Na época que nós duas eram fofinha, tal, loira e tal. Assim, só que, tipo, eu nunca quis parecer, essa nunca foi minha pretensão, nunca quis ser comparada. Não, e na carona, principalmente não. E aconteceu uma coisa pesada quando ela morreu. Gente, primeiro que muita gente me ligou. Porque as pessoas faziam essa comparação e faziam mais do que essa comparação, mas uma meio que uma associação de ver ela lembrar de mim,
entendeu? E aí as pessoas tinham esse carinho, de umas pessoas eu entendo a forma desse carinho, e outras eu não, é, tipo assim, eu meio que não aceito porque a pessoa que quer porque quer que eu seja. Uma obsessão. Entendeu? E aí, rapaz, começou. O pessoal me ligou, tu tá sabendo e tal. Eu soube, né? Pra falar a verdade, quando eu vi o avião, eu desconfiei. Porque a gente que trabalha na área da música sabe que existe aquela mentira pra acalmar os ânimos. Eu já senti no meu coração que tinha algo errado naquela parada, mas não quis acreditar. E aí, quando falou, o cara foi aquela enxurrada. Agora é a tua vez. Gente, eu escutei isso. Meu Deus, escutei da pessoa dizer assim, aproveita a carona agora que tu parece com ela e tu vai bombar. Faz logo um vídeo e não sei o quê. Já pensou, né? É? Foi muito tenso. Eu fiquei assim, gente, pelo amor de Deus, cara, olha o que vocês estão falando pra mim. Aí logo veio a enxurrada de produtores de todos os lugares por onde eu já passei, pedindo pra eu fazer um show só com as músicas dela. Isso, gente, sábado. Ela morreu na sexta-feira, tô falando disso no sábado. Misericórdia. Na segunda-feira, eu fiz um show no sábado, forçada. No sábado tinha um show lá no IP Pernambuco. Eu fiz, no domingo tinha outro show, fiz forçada. Quebrada por dentro, porque eu conheci os dois meninos também. O tio, ele me tratou de uma forma na audição da Marília Mendonça, eu não tô entendendo. Nós nos seguíamos, conversávamos no Instagram, eu e o tio Silveira. Entendeu? Então, foi como se a pessoa não tivesse entendido. Gente, morreu uma pessoa. Pelo amor de Jesus. Presta atenção no que vocês fizeram. Não morreu a artista. É como se ela não fosse porra nenhuma, tu tá entendendo? Aí, só um objeto. Aí a pessoa com a cara de pau, pô, bicho, agora... Teve gente que chegou pra mim, pinta o cabelo. Meu Deus. De novo, pra tu aparecer de novo com ela. Entendeu? Ah, gente, se vocês verem aqui meu WhatsApp, as respostas que eu dei. Olha, é difícil até cantar as músicas dela hoje, ainda é difícil pra mim. Aí a pessoa pediu logo um tributo. Não tô dizendo que eu não vou fazer, gente. Entendeu? Mas não agora. Deixa o negócio assim, poxa, né? A poeira baixar. E aí a mesma coisa a pessoa pegar e dizer assim, umas coisas que... É a sensibilidade na qual tem sentido. A pessoa não tem sensibilidade. As pessoas hoje, pai, tá demais. Aí volta pra Goiânia, que agora nós vamos aproveitar a oportunidade, vai estourar, vão te colocar no lugar dela. Pelo amor de Deus, gente, por favor. Eu ouvi coisas absurdas. Tu quer ser a Érica Abreu? Eu sou Érica Abreu. Eu posso continuar pequena do jeito que eu sou, que sou feliz do jeito que eu sou. Porque as pessoas têm muito essa coisa, que só é artista quando tá estourado, quando vai pra Globo, que não tem mais o Faustão, né? Falar Globo nem tá com tudo isso, hein, gente? Falar pro Faustão, né? Mas tá no palpitando. Mas, gente, eu estou no palpitando, por favor. Melhor podcast do Pará. Nota aí. É, a saliência. É fácil, a Globo. Toninho. Me deu uma olhada. Mas eu quero ser... Tu quer ser a continuidade do que tudo começou. É, né, chegada, eu sou eu, chegar, entendeu? Chegar onde vou ter o trampo, tu merecido, que tu fizeste nessa carreira todinha, nessa correria aí da tua vida. Isso porque mesmo, eu Lucão. Acredito que é isso mesmo. Igual tu entrou aqui, um sorriso único, a dona de um sorriso bonito, legal, de uma simpatia e, ao mesmo tempo, o seu jeito de tratar as coisas e tudo mais. Então, a pessoa ela tem que buscar ser isso mesmo, tá ligado? Ser única e conquistar na beleza da sua pessoa aquilo que ela merece. Autêntica do jeito que ela é. O sol brilha para todos, né? O sol brilha para todos. Todos nós temos um lugar especial, reservado, que Deus preparou para todos nós. Não precisa ter essa agonia, essas coisas, não, entendeu? E deixa que todo mundo, ela deixou o legado dela, ela é única, especial, como vários tantos. Que todos são, né? Todos nós somos. Amém, chegada. Chegada. Obrigado, meus amores. Conhece Pão Covo? Chegada. Do Maranhão? Conheço demais, tá? Pois é, chegada. Ei, tu é doida, é, seu? É doida. Chegada.
acabou a nossa entrevista, porque senão a gente vai ficar aqui, gente. A gente vai ter que acabar, senão todo mundo tem que trabalhar amanhã, mas já vai dar meia-noite e estamos aqui batendo papo. Muito gostoso. Muito obrigado. Chegada. Muito obrigado. Uma coisa que Dantos, todo mundo obrigado, pede. Dantos. Eu te amo. Dantos, você é foda. Obrigado por todas as palavras, todo o carinho que você sempre teve comigo, me tratando desta forma como trata. Lucas, obrigada. Obrigada pela oportunidade de estar aqui com vocês, esse dia especial que foi marcado pra gente conversar. Passou muito rápido. Eu sei que eu falo muito, mas hoje passou realmente. Lucas vai ser. Lucas. Vocês vão conversar nos bastidores depois. Tá de parabéns, Lucão. Você... Antônio! Toninho, eu não consegui olhar pra câmera, gente. O meu negócio foi eles dois, foi direcionado pra eles dois, principalmente o Lucas, né? Gustavo, será que o Gustavo pode vir aqui pra tu conhecer ele? Gustavo, faz favor, Gustavo. Eu gostaria de Gustavo, lhe conhecer, Gustavo, hora dessa, bem. Ele tá querendo esse sushi. Ele tá me matando, ei, Gustavo, hora dessa, ele tá pra me matar já. Tá querendo já. É esse hambúrguer. Ele tá, eu conheço minha peça, minha, ele tá querendo é comer. Eu tô igualzinho, eu tô me sentindo aqui em casa igualzinho. A primeira live que eu fiz, que ela no ar durou 6 horas. Eu lembro. No ar, 6 horas. Mas depois ela continuou... Mais 6 horas, fora isso. Foram mais de 12 horas cantando. Tá. Essa live ficou pra história. Pois é. Pra gente finalizar, toda pessoa que entrevista cantou... É, né, amigo? Toda pessoa. Não tem esse que faz. Meu irmão, um beijo faz. Pra tia, Manoel Robson de Brito Abreu. Para finalizar... Dá um autógrafo aqui no meu bumbum. Não é autógrafo, não. Tu sabe o que é? O artista é hora dessa. Acho que o artista morre. Ai, meu Deus. Você pode Geise, dar uma palhinha? Geise Andresa. Por favor, peraí. Geise Andresa, Izzy, Tatiana Poça, da Casa de Saúde. Isso. Obrigada. Daiane, minha artesã oficial. Beijo pra você, Daiane. Ai, meu Deus. Marcelo, lá da Manada BG Paragominas. Geise, eu vou falar pra ela, viu? Depois, daqui a pouco eu falo. Beleza. Tamo te juntos. Te amo, Geise, Andressa. Gabi, Suzane, minha fã querida. Ai, meu Deus. Kelly Melo, um cheiro no teu cangote. Galera do Paraná, Gabriel Xande, obrigada pelo carinho de vocês. Um cheiro bem grande. Ei, não que faz a pra sonsa, não. Tu ouviu o que eu falei? Não. Toda pessoa que entrevista cantou fala assim, você poderia dar uma palhinha pra gente? Sim, posso. Teve uma pessoa que falou assim, eu gostaria muito que você cantasse uma música autoral. Foi? Foi, mas eu ainda não, assim, tu gostaria de Alvejante. Eu ainda não... Ah, Alvejante forte, não gravei, né? A música, tá? Na voz dela eu ouvi. Eu lembro de Robson Rafael toda vez que eu escuto, mas na voz dela também ficou muito marcante. Ei, só um pedacinho da minha música autoral. Eu já pensei em gravar ela várias vezes e não tive coragem. Tá, mas um dia eu vou gravar, tá? O Lucas tá aqui, que a gente quer que a gente termine aqui. Bora. Já terminou, homem. Tô mais bebendo que amando, essa saudade judiando. Como vou parar de beber, se até meu sorriso chora por você? Essa é uma nossa, né? Agora eu vou cantar pro Lucão. Bora, Lucão. Lavei a de cama, mas o infeliz do teu cheiro tá entranhado em mim, de geral na casa toda e do coração esqueci. Fui no supermercado comprar alvejante que o meu acabou, mas o material de limpeza limpa a sujeira, não limpa amor. Érica Abreu, a gordinha original. Tchau, gente. Beijo, amores. Até a próxima, senão a gente não vai embora daqui, mulher. Gustavo.